que aconteceu no curso do biofísica, viu, Daniel? Mas Tá. bem-vindo aí, eu vou ter que sair. Tá? Valeu, irmão. Obrigado, cara. Até mais. Até mais. Forte abraço aí. Tchau, tchau. Olá, pessoal. Sejam todos bem-vindos, tá? A esse curso de Astrofísica Estelar. Na verdade, um curso que é uma introdução. Eu acredito que durante aí esses 4 sábados que teremos, a gente vai ter a oportunidade de sair aqui, pelo menos, com o básico, tá? E o tema, na verdade, escolhido, astrofísica estelar, ao invés, por exemplo, de um curso de introdução à astronomia, é porque, na verdade, eu queria explorar os princípios físicos que estão por trás, por exemplo, da confecção de uma estrela. Então, a gente sabe que as estrelas, elas têm um tempo de vida, elas têm uma estrutura, né? Nós temos um entendimento sobre o que é estrela, que mesmo que não é da astronomia, que não é da astrofísica, já vem desde cedo, né, procurando entender o que é, principalmente porque nós temos contato direto com um desses exemplares de estrelas, que é o Sol. Então, reforçando um pouquinho aqui o que o Jeová falou, que é para que vocês ganhem o certificado, é necessário que coloque aí no link, né, do chat, coloque aí o arroba e o seu nome, para que depois ele consiga procurar o nome de vocês e fazer o devido certificado. Olá, bom dia, Aliane. Então, eu gostaria primeiramente da gente fazer a seguinte coisa, tá? Antes da gente começar a discutir um pouco sobre isso, né? Estamos aí com um pequeno atraso, né? Houve aí um pequeno descompasso aí na questão do link, tá? Porque o Google, pessoal, acabou mudando algumas regras e tivemos que fazer uma adaptação rápida, mas agora tá tudo ok, né? Eu espero que todo mundo tenha recebido o link, né? Olá, José Neil, tudo bem, cara? Massa, cara, seja bem-vindo a todos aqui. Então, Então, reforçando a questão do certificado, colocar o nome, tá? E vocês devem ter visto que a nossa primeira aula, ela se trata dos princípios básicos da astrofísica estelar. Antes de começar, eu gostaria muito de dar as minhas credenciais, tá? Claro que o Jeová falou aí de que eu tenho formação na física e depois fui fazer mestrado, doutorado, aí fiz doutorado de sanduíche na Observatório Astrofísico de Arcetri, lá em Florença, na Itália. E eu tô recentemente retornei de um pós-doc também na Itália, onde eu trabalho com uma missão espacial para busca de exoplanetas, que é a missão Plato. É uma missão europeia, tá? Digamos assim, não está em evidência, por exemplo, como grandes outras missões norte-americanas, né, que sempre chegam mais na mídia do que as missões europeias, né? Todo mundo conhece. E aí, Caio, beleza? Todo mundo conhece, por exemplo, a missão Kepler, né, o Hubble, o James Webb, que são missões que sempre aparecem na mídia, né, mas são todos também com parceria com a Agência Espacial Europeia. Mas o Plato, ele é uma missão europeia, né, como outras missões que tem em evidência, como o Expresso, como a missão Gaia, que eu vou falar aqui dela, tá? Assim como a missão Imparcus também, que eu vou falar aqui um pouco sobre isso, porque nós vamos tratar aqui dos princípios básicos da astrofísica estelar, que com certeza a gente precisa saber muito sobre como é que você consegue tirar propriedades de coisas tão distantes. E eu garanto para vocês que aprender isso que vocês vão aprender hoje e nas aulas seguintes vai ser um passo importante, por exemplo, para um novo curso que eu posso montar para vocês, que seria um curso de exoplanetologia. Um curso, na verdade, colocaria vocês aí com os dois pés dentro dessa área, tendo conhecimento básico e até mesmo poderia pensar em um nível avançado para detecção de exoplanetas.
Nós teremos aí futuramente, como eu já falei, da missão Plato, é aí da ordem de milhões de estrelas, potencialmente hospedeiras de planetas. Então, você imagine aí, se você não tiver muita gente trabalhando em conjunto, fica realmente difícil garimpar tudo isso. E aí, Jennifer, é exatamente isso que nós precisamos, né? De muita gente trabalhando. O Brasil tem um déficit muito grande, tá? Nós temos atualmente aí pouco mais de 1.000 astrônomos e astrofísicos, né? Pelo menos catalogados lá pela Sociedade Astronômica Brasileira. Quando eu digo astrofísicos, são aqueles que têm formação. E é muito interessante que tenha esse empenho de vocês, que são pessoas que têm uma afinidade, e colocar isso em prática. Então, eu tenho aí a, digamos assim, a responsabilidade, tanto a responsabilidade científica como a responsabilidade social, de formar o mínimo possível pessoas aqui no Nordeste, no Ceará, e todos são bem-vindos em qualquer parte do Brasil, né? Esse curso aqui, ele atingiu outros locais no Brasil. Vi gente que tem aqui do Piauí, pessoas que estão aí de várias, de Campina Grande, pessoas que estão de escolas públicas, escolas particulares, são todos muito bem-vindos, porque, afinal de contas, nós temos que compartilhar. Nada é mais evidente hoje do que a necessidade de fazer ciência. Nós estamos sentindo hoje, é a palavra talvez mais usada, né? Quem já pensou um dia em escutar político falando em índice H, parando de impacto de revista, e todos eles, né, em coro falando que acreditam na ciência, respeitam a ciência. Espero que isso não seja uma chuva passageira. Porque não é só respeitar a ciência. Não é só ter, por exemplo, a ciência como aliado para descobrir tal e tal coisa. Mas é preciso investimento. Ciência é um investimento de médio a longo prazo. A minha formação como cientista levou décadas. Desde o ensino fundamental até o meu pós-doc, né, Beatriz? Então, é muito importante que tenha isso. E nós sentimos que isso foi tirado da gente nesse momento agora da história do Brasil. Então, é de suma importância que nós estamos fazendo aqui, nessa pequena sala, onde nós temos aqui pouco mais de, pelo menos até agora, 20 pessoas, espero que entre mais pessoas, que nós estamos fazendo esse grande avanço de impulsionar cada vez mais a ciência. E o que vocês vão aprender agora, eu realmente prego de que vocês transmitam essas coisas para os seus familiares, para as pessoas mais próximas, né? A oportunidade que tiveram de comentar sobre ciência é muito legal. Eu não saí daí, obviamente, que é bem complicado de chegar aí numa parada de ônibus e começar a falar em astrofísica estelar. Mas existem condições na qual isso acontece. Por exemplo, recentemente, né, a Lua Vermelha, né, muita gente que, inclusive, onde eu morava aqui, né, perguntaram para mim, por que a Lua parecia tão grande? E quando você fala que ali é uma ilusão de ótica, que a Lua, na verdade, cresceu porque nós estamos, o nosso olho compara a Lua com os prédios no horizonte, e a Lua parece maior, é claro que encanta, mas no momento que a Lua sobe e chega na posição do zênite, a gente sabe que ela volta, ali é o seu tamanho real. Então, isso fascina, da forma como você fala, mas isso depende justamente do envolvimento que nós temos com a ciência. E aí, retornando à questão dos exoplanetas, né, porque eu gostaria muito de, preparando esse curso, também preparando um outro futuramente, para que vocês, aproveitando todo o conhecimento que vocês têm agora, leve vocês a uma situação onde possa contribuir, ou mesmo preparar vocês, estimular vocês, para que futuramente façam a graduação em física, ou quem já faz, decida fazer astrofísica, trabalhe com exoplanetas, né? O departamento de física lá
em 2017, né, eu fui para o departamento de físico, saí da UFRN e vim aqui para a UFC para montar justamente isso. Né, eu sempre gostei de retornar à terra para poder justamente trazer para cá um curso pós-graduação, assim como na própria graduação, onde já é oferecido disciplina de introdução à astronomia e introdução à astrofísica. Isso é muito massa, galera, muito massa mesmo. Porque agora a gente pode ir e fazer uma rede de pessoas, né? Todas as pessoas que eu conheço, né? Tanto na UFC como fora também, ajudando a gente a melhorar cada vez mais. Então, nós temos hoje, dentro do departamento de física, abrimos uma área de astrofísica observacional e exoplanetologia. E a ciência é muito maravilhosa, né? Todo mundo sabe, né? E até pessoas que nem sabiam o que era ciência, agora, a quatro cantos, declamam a favor da ciência. Então, eu poderia resumir todo esse envolvimento que eu tenho com a ciência com um trabalho que eu desenvolvi, né, juntamente com vários colaboradores do mundo inteiro, né? Tem pessoas aí da Agência Espacial Europeia, da universidades brasileiras, universidades também da Europa, como o ESO, né, o Observatório Sul-Europeu. Então, isso é muito importante. E nós publicamos um trabalho em 2018, onde descobrimos um exoplaneta, né, inclusive a mídia chamou de o primeiro exoplaneta com identidade, né, com DNA cearense. Tá? E esse exoplaneta recebe um nome muito legal, IC46519122b. IC46 é um aglomerado na qual foi descoberto, nós estudamos 29 aglomerados. A estrela na qual nós encontramos o planeta é a estrela 9122, e esse Bzinho que está aí indica o exoplaneta, tá? E esse exoplaneta, vocês podem encontrar várias informações sobre ele, inclusive na NASA, tá? Inclusive na NASA, está aí a cara dele. Isso aí é uma concepção artística do exoplaneta. É um planeta gigante gasoso e que tem uma propriedade interessante, pessoal. Ele está ocupando uma órbita aí um pouco maior do que a órbita de Marte. Para quem quiser mais informações, existe esse link que eu vou deixar aqui para você. Depois eu vou passar todo esse material para vocês. E nesse link, né, a NASA coloca aí, você pode descobrir com vários outros exoplanetas, né, você pode descobrir isso aí, não só com IC46519122b, propriedades importantes sobre localização, sobre distância que está da gente. Olha, vamos trabalhar em cima disso, né? Nós vamos tentar encontrar que tipo de alternativa nós escolhemos ao longo do tempo para determinar a distância de estrelas. Isso é um fator muito importante, tá? Então, está entrando aqui mais pessoas, né? Eu espero que o pessoal, devido a esse descompasso, eu não quero que ninguém perca informação, mas ainda bem que essa aula está sendo gravada, e depois quem futuramente, né, quiser assistir novamente, e quem perdeu uma parte, que possa assistir. Então, é um gigante gasoso, esse exoplaneta que foi descoberto, e que tudo que nós usamos, toda a tecnologia mais sofisticada, toda a física mais sofisticada, todas as técnicas, todas elas passaram pelo conhecimento básico que eu vou apresentar para vocês hoje. Então, todo mundo que vai descobrir o exoplaneta tem que saber o que é magnitude. Todo mundo que quer se envolver nessa área tem que saber esses princípios básicos. Então, eu estou mostrando para vocês o caminho, na verdade, que leva vocês a ter aquele conhecimento mais aprofundado. Não adianta construir uma casa com um belo telhado. Se a parte sustenta o telhado e todo o alicerce é frágil. Então, ele tem que ser mais forte na base do que mesmo o telhado. Então, nós vamos construir hoje o alicerce desse conhecimento. É claro que muita gente que está aqui, eu presumo que já tenha boa parte desse conhecimento, e que seria interessantíssimo, né, que nós pudéssemos também trocar ideias. Aqui não é um monólogo, tá? Quem quiser abrir o microfone, ligar o microfone,
para discutir isso, fique inteiramente à vontade, tá? E que futuramente, né, a gente possa, por exemplo, entender o que é isso. Essa coisa aí que vocês estão vendo é o resultado final de uma pesquisa. Todo o processo anterior, às vezes a gente esquece, e o que nós colocamos no artigo científico é isso. E esse resultado, ele é muito importante, porque ele traz mais de 400 anos de história da astronomia, mais de 400 anos de história da ciência. Aqui nós temos as leis de Kepler, essa curva aí avermelhada, né, essa curvazinha vermelha, e tenta fazer o fit melhor para poder ajustar com esses dados observacionais que medem o bamboleio gravitacional que a estrela sofre na presença de um exoplaneta, vem das leis de Kepler. Aquilo que nós aprendemos desde lá do maternal. Então, isso é importante. Aquele conhecimento básico que nós temos lá atrás não é perdido, não é nada de jogado fora. Mesmo que você faça outra coisa na vida, seja advogado, seja médico, seja contador, todo esse conhecimento é muito importante. Eu conheço vários amigos que são amantes da astronomia, que são médicos, engenheiros, pessoas também que não têm nem formação, mas que sempre perguntam para mim, como é que eu faço para comprar um melhor telescópio? Será que é melhor isso aqui? Eu sempre recomendo eles que aproveitem talvez o melhor telescópio que a gente tenha, que é o próprio olho. Aprender a degustar o céu com o olho humano, com o próprio olho. E depois de identificar constelações, estrelas, aglomerados, galáxias, nós podemos ver galáxias, sim, a olho nu, nós podemos ver a pequena e grande nuvem de Magalhães, que são galáxias satélites. Então, identificar essas coisas primeiro, né? E, acima de tudo, procurar entender que o conhecimento e entender a natureza, o universo, é algo que requer um envolvimento constante. Não é um futebol de final de semana, ciência. Ciência é uma coisa contínua, ela deve fazer parte da vida. Ela deve ser um utilitário, um tecido tão necessário como qualquer outra coisa que nós temos. Principalmente hoje, nessa grande era que nós estamos passando agora de alto desenvolvimento tecnológico, mas também recheada de fake news, onde nós pegamos aí pessoas, né, que dizem que a Terra é plana, né, proclama aos quatro ventos que nós estamos literalmente caminhando sobre uma tigela, sobre um prato coberto por uma tampa de acrílico, onde todo o universo está dentro dele. Se nós olharmos a história passada do conhecimento desde os gregos até agora, a gente vai ver com certeza que isso aí não faz o menor sentido. Nós não temos hoje, de maneira alguma, nenhuma evidência científico que prove a favor de qualquer pessoa que traga essa sugestão. A única coisa que podemos tirar disso é que quem vai atrás de algo como isso, exatamente, André, quem vai atrás disso é porque já deixou a ciência de lado. Quem vai atrás de uma ideia como essa e dizer que a gravidade não existe, com certeza já abandonou a ciência. Exatamente. Então, isso é muito importante que a gente tenha consciência disso, porque essas pessoas foram alvo de ideias falsas. Todos nós temos o direito de pensar o contrário, mas diante de evidências não há o que contestar. Nós temos mais de 400 anos de evidência científica, ano a ano. Isso é importante a gente falar no início de um curso de astronomia, da mesma forma que uma pessoa que é infectologista, se for dar um curso hoje, vai ter que fazer essa introdução para as pessoas que são contra a vacina.
Veja só o nível de exigência que estamos passando hoje, pessoal. Precisamos fazer esse tipo de comentário até mesmo para que vocês, ao se depararem com pessoas, né, desse tipo, que acreditam nesse tipo de coisa, também vocês têm uma calma necessária para poder dialogar, se necessário, dar um parente, às vezes, uma coisa assim. Exato, gente. Então, depois desse comentário inicial, nada mais justo do que a gente é aqui marcar o nosso curso. Então, nós temos na aula de hoje os princípios básicos da astrofísica estelar, vamos falar sobre brilho, magnitude, cor, temperatura, paralaxe, classificação espectral, e como nós temos esse pequeno atraso, talvez a gente pegue um pedaço dessa aula e ainda transfira para a aula que vem. Vamos fazer de tudo, tá? Mas eu quero deixar claro para vocês que vocês podem fazer intervenções, tá? Nós teremos aí talvez uma pausazinha depois, de alguns 15 minutos, para poder tomar o café e depois retornar. Na aula seguinte, falamos sobre as condições físicas do interior estelar. Isso vai ser muito legal, porque nós vamos sair dessa primeira parte, que mesmo assim, pessoal, nós vamos falar de física. Não somente a observação, não somente os caracteres na qual a gente vai escrever a astrometria da coisa, né? Mapear, né? Catalogar, porque é isso que a gente faz, né? O astrofísico faz uma coisa que um botânico, quando chega num quintal e vai catalogar lá as plantas. Então, nós também aprendemos a fazer isso. Fazer todo esse catálogo de estrelas, escrevê-las e fazer a taxonomia delas. Separar isso e fazer onde é que existem as coisas mais semelhantes, separar uma categoria de outra. Então, isso é natural para nós que fazemos ciência. Fazer uma espécie de um censo daquilo que nós temos e separar quais são aqueles que são semelhantes com aqueles que são diferentes. Na terceira aula, vamos falar de estrutura estelar. Vamos fazer uma coisa mais avançada, mas eu consegui traduzir essa coisa para uma linguagem mais de ensino médio. Mas o teor científico é tão profundo quanto aquele que nós vamos fazer em um curso de graduação. Então, onde nós vamos falar de estrelas politrópicas, seriam modelos. Nós vamos aprender a criar. Existe uma forma da gente entender a natureza de uma estrela baseado nas leis da física? Como a gente pode fazer isso se a astronomia e a astrofísica não é uma ciência de bancada? Nós não levamos para um laboratório uma estrela. E nem o laboratório mais sofisticado do mundo, nem mesmo o LHC, nem acelerador de partículas, como no Fermilab, consegue imitar o que ocorre no interior estelar. Então, nós precisamos fazer o quê? Nós precisamos entender o que a estrela nos traz de informação, o que ela nos diz sobre ela, que basicamente é a luz que ela manda para a gente, e a partir disso tentar inferir sobre o que acontece lá dentro. Cara, isso é loucura total, cara. Veja onde a ciência chega. Nós estamos dando uma coisa na qual nunca, talvez nunca, chegaremos perto dela. Nós estamos estudando, por exemplo, Sirius, sem nunca talvez termos a possibilidade de chegarmos perto de Sirius. Dizemos o que acontece em Vega, na atmosfera interior de Vega, sem nunca talvez termos a possibilidade de chegar perto dela. Então, a astronomia, a astrofísica é uma ciência que estuda algo que talvez nunca teremos contato. Contato próximo, como qualquer outra pessoa que faz ciência tem. Uma pessoa que estuda materiais, pega lá um cristal e leva para o laboratório, né? Quebra esse cristal para estudar a estrutura cristalina, jogar um raio-x e estudar, por exemplo, como é que é a estrutura dela interna. Nós não fazemos isso com estrelas. Nós não criamos estrelas em laboratório. Nós pegamos a informação que temos dela à distância, e utilizando
a boa ciência que nós temos de mais de 400 anos, nós conseguimos dizer qual o melhor modelo que descreve as estrelas, as galáxias e o universo. E finalizaremos no dia 31 com um curso sobre evolução estelar, entendendo aí as fases evolutivas, onde hoje mesmo nós já iremos dar o pontapé inicial, falando sobre o caminho percorrido pelo Sol para chegar aonde ele chegou e qual é o caminho futuro que o Sol vai percorrer até se tornar uma anã branca. E quais são os caminhos que outras estrelas irão percorrer até se transformarem, por exemplo, em estrelas de nêutron ou buraco negro. Isso é algo, assim, fantástico. Mas que nós precisamos entender que essa coisa depende de certos pré-requisitos. Um pouco de matemática, um pouco de ciência, raciocínio lógico, e às vezes também é ter a total consciência que muitas das coisas irão fugir do senso comum. Eu poderia até dizer que a ciência, ela consegue trazer coisas tão maravilhosas que nem mesmo a ficção científica consegue imitar. Se nós formos olhar dentro, profundamente, a ciência, nós vamos encontrar coisas que nem mesmo as séries fantásticas que nós vemos, por exemplo, como Star Trek, como Star Wars, como qualquer outra que a gente vê aí, né, que sempre trazem conhecimentos de ciência, não conseguem chegar nem perto da realidade na qual a ciência consegue tirar do universo. Então, isso é muito interessante. E a astrofísica, ela está rodeada dessas coisas. Nós temos um laboratório inteiro de física. Então, aquelas pessoas, por exemplo, ah, eu adoro termodinâmica, você pode estudar a termodinâmica de estrelas. Ah, eu adoro relatividade de Einstein, eu posso usar a relatividade para estudar estrelas? Claro! Existem coisas fantásticas que podemos estudar com relatividade, pessoal. Hoje nós sabemos que existem as zonas gravitacionais, que são resultado, por exemplo, de duas coisas, ou colisão, por exemplo, de buracos negros e estrelas de nêutron, ou, por exemplo, pulsares que desaceleram, que perdem energia e transformam parte dessa energia em uma onda gravitacional que cria uma tsunami no tecido espaço-tempo. Cara, isso é fantástico. Isso é realmente fantástico. Como nós chegamos agora a um ponto de descrever a natureza do espaço-tempo, tudo aquilo que permeia o nosso universo e que chacoalha esse universo, e a altura dessa onda é muito menor do que milhões de vezes o tamanho de um próton. Nós chegamos hoje à capacidade de medir coisas, amplitudes, coisas muito menores do que um próton. A intimidade da natureza, nós estamos dentro dela, hoje não existe mais, né? Hoje nós convivemos com os quarks, mesmo que nós não conseguimos, por exemplo, trazer ele para jantar com a gente. Mas nós sabemos que no interior da comida que nós estamos saboreando no jantar, que é cheia de átomos, e que dentro desses átomos tem um núcleo, e nesse núcleo existem partículas que são mantidas pela força nuclear forte, que permite com que você tenha a coesão do núcleo e que ele não exploda. Lá dentro existem subdivisões desses átomos em quarks. Isso é maravilhoso. Experimentos que foram feitos no LHC para quebrar prótons, literalmente brincadeira de criança, que é para jogar carrinho na parede. Nós fazemos hoje com o LHC, quebrando átomos, quebrando partículas, quebrando prótons e verificando o que eles são feitos. E estudando pelo rastro deixado por eles. Esse rastro deixado que tem muito a ver com o magnetismo dessas partículas. Então veja a que ponto chegamos. Há pouco tínhamos uma ideia sobre o que era a partícula de Deus, né? A partícula lá de Peter Higgs. Hoje nós sabemos que esse bóson é de uma família de partículas. Existem os bósons, os férmions, que nós vamos estudar depois, quando for
trabalhar com condições físicas do interior estelar, faz parte hoje da família, da natureza. Então, isso é muito fantástico. Então, a astrofísica estelar está aí rodeada nesse carrossel de áreas da física. E eu poderia também dizer que nós poderíamos jogar aqui outras coisas, porque isso aí é uma astrofísica antes do advento da exoplanetologia. Ou nós podemos colocar aí, sabe o quê, pessoal? Nós podemos colocar aí a química, nós podemos colocar aí a biologia e grandes áreas que estão surgindo hoje, a astroquímica, a astrobiologia. Então, isso é algo muito fantástico. A astronomia, a astrofísica, ela está mostrando aquilo, talvez, que muita gente pensou aí, lá na década de 60, década de 70, de uma maneira de unificar, né? De interdisciplinarizar o conhecimento. Nós estamos vendo isso com a astronomia, com a astrofísica. Então, isso é muito interessante. Então, vamos dar esse pontapé inicial, começando com o objetivo central da nossa aula, que é definir e diferenciar propriedades que são intrínseca e extrínseca das estrelas. Eu começo bem com um exemplo, tá? Já colocando aqui o carro, dando aqui um spoiler do que nós vamos ver, que é principalmente diferenciar o que é brilho de luminosidade. Esse exemplo que está aí é bem interessante. Todo mundo sabe, pegando aqui uma estrada aí cheia de lâmpadas, a prefeitura, né, mandou colocar essas lâmpadas, né, a prefeitura, o governo, sei lá o que for, e comprou do fabricante lâmpadas, e ele sabe que essas lâmpadas, o fabricante fornece a potência dessas lâmpadas, tá? E essa potência, por exemplo, é de 100 watts, e que presume-se que essa potência, por ser a mesma, né, qualquer pessoa que receberia, tipo, estando debaixo dessa lâmpada, a mesma luminosidade. No entanto, essas lâmpadas enfileiradas, elas mostram também uma característica diferente. É que aquelas mais distantes parecem mais fracas quando comparada com aquelas que estão mais próximas da gente. Isso é um efeito da distância. Então, isso significa dizer que as lâmpadas mais distantes, mesmo tendo a mesma luminosidade, devido ao efeito de distância, parecem ser mais fracas do ponto de vista do brilho. Então, existe aí uma propriedade que é intrínseca da lâmpada, que é aquilo que o fabricante fez. Olha, essa lâmpada é feita, todas elas aqui são feitas com a mesma potência, tem a mesma luminosidade. Então, elas emitem energia na mesma taxa. Mas no momento que nós vemos todas essas lâmpadas enfileiradas e comparamos aquela lâmpada mais distante com a mais próxima, e vemos que ela parece ser mais fraca do que aquela que nós estamos bem pertinho, isso é um efeito que não é intrínseco da lâmpada. É um efeito que é resultado da distância que nós estamos dela. E eu posso, com toda a clareza, transportar esse conceito das lâmpadas enfileiradas em uma estrada para aquilo que nós observamos no céu. As estrelas parecem ser mais fracas e mais brilhantes, porque nós sabemos hoje que isso depende da distância. Mas isso não era assim, pessoal. Isso não era assim. E eu vou tentar acompanhar a história até um certo ponto, porque depois aí fica mais difícil. Mas essas propriedades, essa classificação, ela vai nos levar a pontos muito importantes, que é classificar essas estrelas em termos de sua temperatura, de sua massa, que são propriedades dela. A massa é uma propriedade da estrela, a temperatura é uma propriedade da estrela. A luminosidade é uma propriedade intrínseca da estrela. Ela não depende da distância.
Pessoal, então nós vamos nos colocar aqui em condições na qual nós iremos simular como se estivéssemos do lado da estrela. Exato, como tivesse, por exemplo, como estamos do lado do Sol. Ah, mas nós estamos a 150 milhões de quilômetros do Sol. Mas em termos astronômicos, nós estamos colados com o Sol. Estrelas, por exemplo, que estão aqui a milhares de anos-luz da gente, comparado com a distância que nós estamos do Sol, quem está a essa distância tão grande vai dizer que nós estamos no Sol. Então, isso é muito importante. Como eu consigo extrair propriedades próprias da estrela sem estar lá? Então, nós vamos criar esse mecanismo utilizando nossa melhor ferramenta, que é a ciência. Então, nós vamos estudar primeiramente o que são as magnitudes. Então, eu vou seguir aqui um pouco do curso da história. Na antiguidade, na época lá de Aristóteles e Galileu, que são aí as pessoas que antecedem, né, ou pelo menos o precursor disso tudo é Galileu, mas eu poderia dizer que antes dele existia um outro astrônomo que teve sua teoria aí por mais de 1000 anos aceito, que é a de Ptolomeu. E nós sabemos que o sistema aristotélico-ptolomaico assumiu uma coisa bem interessante, tá? E perdurou por muito tempo, que é a questão da Terra ser o centro do universo. Existiam algumas coisas errantes entre a Terra e as estrelas fixas. Essas estrelas fixas, elas tinham uma propriedade muito importante, que foi, na verdade, o fator essencial para outro personagem que nós vamos colocar aí, que é o Hiparcos, que no seu observatório, lá na ilha de Rhodes, ele mediu a posição dessas estrelas e dividiu ela em tamanhos. Na verdade, essa distância que as estrelas estão do observador, que é o Hiparcos, essa distância é a mesma. Essa distância é a mesma. Aquela abóboda de estrelas fixas, elas nos permite dizer que todas elas estão à mesma distância. Nós iremos usar esse artifício um pouco mais tarde para estudar outro tipo de magnitude. Mas veja só que Hiparcos, utilizando o sistema aristotélico-ptolomaico, não tinha necessidade de descrever o que eram as distâncias. Não tinha necessidade. E então ele montou um sistema baseado no tamanho da estrela. E veja só que interessante. Isso foi usado a olho nu. E ele determinou 6 tipos de magnitude. Magnitude de 1 até a magnitude 6. Hoje nós sabemos que a magnitude 6 é o limite para o olho humano. É até onde a gente pode conseguir diferenciar uma estrela de um fundo escuro. Então, as estrelas de primeira magnitude, as mais brilhantes, na verdade, eram as estrelas que tinham um tamanho maior. Hiparcos não falou do brilho em si. Hiparcos falou do tamanho. Estrelas maiores, estrelas menores. E elas estavam colocadas exatamente nessa parede esférica, que é o local onde Aristóteles e Ptolomeu denominam como a abóboda celeste, onde você tem as estrelas fixas. Mais tarde, já aparecem as primeiras pessoas que dão aí a contradição, jogam a anomalia dentro do sistema aristotélico-ptolomaico, que é Tycho Brahe. E aí vem uma gama de outros caras, Nicolau Copérnico, Jonas Kepler e Galileu. E aí o Tycho Brahe, ele faz uma coisa, ele vai mais à frente. Ele compara agora o tamanho das estrelas. Enquanto Hiparcos dá uma coisa muito subjetiva sobre o que é o tamanho, e a olho ele fica dizendo quem é maior e quem é menor, e existe o catálogo de Hiparcos, né? Ele seleciona mais de 800 estrelas do céu e faz essa
nomenclatura, né? Ele descreve essas diferenças. E o Tycho Brahe vai um pouco mais além. A gente sabe que o tamanho da Lua é em torno de 30 minutos de arco. E ele diz que o Tycho Brahe, que as estrelas de primeira magnitude correspondem a 1/15 avos do diâmetro aparente da Lua. A Lua tem 30 minutos de arco, e as estrelas de primeira magnitude teriam 2 minutos de arco. E aí o Tycho Brahe vai à frente e vai descrever qual é o tamanho aparente de outras estrelas com as magnitudes lá de Parkes, onde diz que estrelas de 2 a 6 magnitudes comportam aí 3/2, né, do minuto de arco, e aí vai. Então ele usa o tamanho da Lua para comparar com o tamanho das estrelas medida pelo catálogo de Parkes. Então veja que nós estamos saindo agora, né? E eu convido vocês, quem tiver dúvidas sobre o que é segundo de arco, o que é minuto de arco, mas nós vamos falar aqui em outras vezes, dá uma pescadinha no Wikipedia e vai procurar rapidamente o que significa isso. Tá? Mas acredito que todo mundo sabe que um ciclo trigonométrico, né, formado de 360 graus, e a gente sabe diferenciar tudo isso é baseado em cima do ciclo trigonométrico. Então, Tycho Brahe, ele faz esse avanço e prepara também um grande catálogo aí com centenas e centenas de estrelas. E nós temos aí uma lacuna muito grande e nós vamos deixar muitos personagens de fora e vamos nos transportar para o século XIX, onde foram feitas as primeiras medidas. Então, nós temos a primeira coisa, é que nessa época o sistema aristotélico-ptolomaico já tinha sido colocado para escanteio e nós temos aí o sistema heliocêntrico, ao invés do sistema geocêntrico. E começou a pensar que, na verdade, essa diferença que tinha de brilho, na verdade, diz respeito não ao tamanho, mas à distância que essas estrelas estão do observador. E, especificamente, em 1856, um astrônomo chamado Norman Robert Hobson propõe uma escala aí meio bizarra, que nós conhecemos hoje, quem é astrônomo amador também conhece isso aí, quem é também pessoas que já fizeram algum curso de astronomia, algum curso de astrofísica, sabe que essa medida utilizada lá por Hobson é uma medida do tipo menos 2,5 do logaritmo do fluxo. Então, foi o Hobson que viu que, na verdade, que o que acontece não é aquilo que é inicialmente dado tanto por Hipparcos como o próprio sistema ptolomaico, não é aquilo. Na verdade, é nessa época que é feita as primeiras tentativas de descobrir isso. Agora, como é que a pessoa chega a uma conclusão como essa? Então, na verdade, foram feitos testes comparativos. Por exemplo, se você pegar uma vela, você está aqui do lado da vela, você sabe a luminosidade, você sabe a quantidade de luz que sai da vela e chega até você. Então, se eu colocar uma vela a uma certa distância e olhar para essa vela com um telescópio e olhar automaticamente para uma estrela, eu consigo comparar a diferença do número, da magnitude do brilho da vela, o tanto que foi diminuído, com a distância que eu também coloquei, que eu sei qual é essa distância, eu vou lá e meço ela, e eu faço uma comparação disso com outra estrela que também eu estou observando. Então, se eu sei o que aconteceu com a vela, eu tenho mais ou menos uma ideia do que está acontecendo também com a estrela que está distante. Então, isso me dá a possibilidade de estimar, através do fluxo de luz, o tanto que essa estrela diminuiu. Então, o que o Hobson lança para a gente, né, é que as estrelas mais brilhantes e as estrelas menos brilhantes, na verdade, não é
porque a estrela ela tem mais ou menos luminosidade. É porque existe o efeito de distância. Por exemplo, você tem estrelas que são muito, tem uma luminosidade muito alta, uma propriedade intrínseca dela. Mas por elas estarem muito distantes, quando você compara com uma estrela fraca, que está próxima, ela parece ser mais brilhante do que aquela que está mais distante, que na verdade tem maior luminosidade. Então, essa propriedade engana. Então, nós estamos à busca da verdade, né? Nunca se falou tanto, né? Hoje a gente vê nas CPIs da vida, né? A busca da verdade. Então, a verdade, na verdade, está nesse contexto se eu consigo determinar com muita precisão a distância que as estrelas estão da gente. Então, posso dar esse pontapé e introduz essa escala, que, na verdade, é uma escala invertida. Então, hoje, por exemplo, muitas pessoas se confundem, né? Professor, é muito comum a gente ver, por exemplo, que o Sol tem uma magnitude de menos 26. Como pode ter menos 26? Não era para ter mais 26? É porque, na verdade, as mais brilhantes são mais negativas do ponto de vista da luminosidade, enquanto que as mais fracas têm um valor maior. Então, é comum, por exemplo, você ver missões espaciais com a missão Kepler, que observou, por exemplo, estrelas com magnitude 12 a 17. Ah, professor, mas que magnitude é essa? Mas vamos já ver. Vamos diferenciar que existe diferentes tipos de magnitude. Mas são magnitudes positivas. Ah, então está olhando estrelas fracas. Exatamente. Estrelas, por exemplo, estrelas tipo M, que são estrelas que potencialmente são aquelas que podem abrigar planeta, como por exemplo, a Terra. Claro que existem estrelas que são tipo solar, que não são como as estrelas M, e que também podem abrigar. Mas as estrelas M têm uma particularidade, por serem menores, os planetas que estão orbitando mais próximo. E com isso, o tempo na qual o planeta percorre para girar em torno da estrela é um tempo muito menor do que um ano. Então, do ponto de vista de objetividade, né, da missão, é muito melhor você ficar olhando estrelas na qual o planeta demora menos tempo para orbitar do que aquelas que demoram muito tempo. E aí nós utilizamos uma estrela padrão para fazer isso, que é a estrela Vega, que vai ter magnitude zero. Então, vamos seguindo em frente. Vamos agora especificar essas magnitudes. Vamos falar da magnitude aparente. Vamos dar aí uma roupagem mais científica utilizando exatamente aquilo que nós aprendemos agora, que é a escala de Poisson. Então, a magnitude das estrelas, nós vamos usar o mesmo mecanismo de Parkes. Tá? E Poisson usou o mesmo mecanismo de Parkes. Não tem nenhuma novidade aí. E aqui está claro, aqui essa gravura é muito conhecida, né? Essa gravura mostra o sonho de Giordano Bruno. Giordano Bruno, né, sonhou quando ainda estava preso, né, nesse momento, porque ele ia ser, todo mundo sabe da história do Giordano Bruno. Giordano Bruno foi queimado lá em Roma, especificamente na praça chamada Campo de Fiore, que fica a poucas dezenas de metros do Vaticano. E nesse sonho ele vê a abóboda de estrelas, a abóboda celeste lá do modelo aristotélico, e veja que essas estrelas aqui, pequenas e grandes, estão de acordo com a escala de magnitude de Parkes. A grande aventura aí no sonho de Giordano Bruno é que ele vê o que tem por trás dessa cortina de estrelas do modelo aristotélico ptolomaico. E ao cruzar essa coisa, ele verifica que existe uma infinidade de mundos parecidos com o nosso. E, na verdade, Giordano Bruno é a primeira pessoa a plantar a ideia da existência de outros mundos. Ele é o pai da exoplanetologia. Então, estrelas de primeira e
sexta magnitude são diferenciadas pelo tamanho. Então, como o Pogson fala, o que vai determinar isso aí é o fluxo. O fluxo é a potência por unidade de área que atinge uma superfície. Então, por exemplo, nós sabemos que uma lâmpada, ela joga fótons, partículas de luz, e que essas partículas, elas vão ser jogadas, de uma maneira geral, de uma forma isotrópica. Ela vai iluminar praticamente todos os cantos da sala da sua casa. Então, ela depende justamente da potência da lâmpada, uma lâmpada de 100 watts, 60 watts, e a capacidade que ela tem de iluminar uma certa região. Por isso que é potência por unidade de área. É isso que nós vemos no dia a dia da nossa casa, né? Quando ligamos a luz. Então, ela é o brilho aparente de uma estrela. Então, quando nós enxergamos a luz de uma estrela, do Sol ou de qualquer outra noite, nós estamos vendo nada mais nada menos do que o fluxo de fótons que saem daquela estrela e que levou muito tempo para chegar até aqui, né? Dependendo da distância que ela está, levou milhares de anos-luz, né? A distância de milhares de anos-luz até chegar aqui. Levou milhares de anos para atingir até a Terra. Então, esse fluxo, ele tem uma propriedade muito interessante. Imagine que eu tenho aqui uma fonte, que é uma estrela, ela vai emitir, e eu vou pegar apenas uma pequena área, que eu estou colocando aqui com a letra A. Veja que se eu estou a uma distânciazinha R, existe um número X de partículas de luz que atingem essa área. Se eu mantiver o número de partículas fixas, eu vou ver que na hora que eu dobrar essa distância, o número de partículas que passam por essa área, que é descrita pela letra A, vai diminuir. E se eu aumentar 3 vezes, ou seja, 3² porque na verdade essa lei que o Pogson usa vem lá da mecânica de Newton, lá da teoria da gravitação universal, onde nós sabemos que o fluxo, assim como a força, ela depende do inverso do quadrado da distância. Então, quanto mais distante você fica, significa dizer que o fluxo cai com o quadrado dessa distância. Então, por isso que se eu dobrar a distância, o fluxo vai cair com o quadrado dela. Se eu levar 3 vezes a distância, também vai ser o quadrado, por isso que tem 9 quadradinhos aqui. Ora, nós estamos muito distantes dessas estrelas. Então, o fluxo deve ser muito pequenininho. Então, nós pegamos poucos fótons que saem da estrela. Como é que nós estamos tão distantes, pegamos tão poucos fótons e, mesmo assim, conseguimos tirar propriedades tão importantes? E esse é o caminho que nós vamos seguir para chegar à intimidade das estrelas. Então, vamos pegar lá a ideia de Pogson, nós vamos já mostrar isso aqui, comprovar. Então, digamos que eu tenho uma estrela que tem uma magnitude aparente M1. Ora, por que isso é a magnitude aparente? Porque ela só depende do fluxo, e o fluxo depende da distância. E quando falamos em coisa que depende da distância, é o quê? Uma medida que não é intrínseca. Ela é uma medida que depende da aparência. Então, isso aí é como se fosse o brilho aparente. Estou mudando agora o conceito e levando para uma coisa um pouco mais sofisticada. Então, digamos que eu tenho uma estrela 1, que vai ter, de acordo lá com a escala de Pogson, essa configuração, mais uma constante. O problema aqui, pessoal, é a constante. Não tem coisa que físico mais odeia do que aparecer uma constante. Por que, pessoal, a constante é tão ruim? Cara, porque uma constante ela pode fazer essa coisa, aumentar e diminuir muito. Então, nós temos que arrumar um jeito de eliminar essa constante. Exatamente, Jennifer. Temos que arrumar um jeito de eliminar ela. Constante sempre vem para atrapalhar.
Quando você diz que uma coisa é mais uma constante, eu não tenho dito nada. Porque eu não sei o que é isso. Então, por isso que é muito importante, para eliminar uma constante, você calibrar. E quem trabalha com astronomia, astrofísica, sabe que existe uma coisa muito importante, que é calibrar essas coisas. E como nós vimos no slide anterior, uma das coisas que nós vamos usar para calibrar é usar a estrela padrão, que é Vega, que tem magnitude zero. Vamos já usar a estrela Vega para melhorar isso aí. Vamos pegar uma outra estrela M2 que tem essa cara aqui. E aí eu sinto, pessoal, aí uma vontade irresistível de fazer uma diferença. E se eu faço a diferença, eu elimino a constante. Então vamos ver aí como é que fica. Quando eu faço a subtração de M1 para M2, e utilizando as propriedades de logaritmo, sabe que a diferença dos logaritmos vai dar o quê? Vai dar o log do quociente dos logaritmandos. Então vai ser, aqui eu vou fazer M1 menos M2, vai ser menos 2,5 log da razão entre esses fluxos. Tá? Bom, isso aqui não me traz muita vantagem, porque eu estou comparando uma estrela com outra. Mas nós vamos ver ao longo do curso que, na verdade, esse M1 e M2 podem se transformar em uma única estrela. Não precisamos mais comparar uma estrela com outra. Nós podemos utilizar um outro tipo de magnitude, onde compara magnitude de uma mesma estrela. E vai ficar muito mais legal da gente fazer isso. Então, vamos agora dar um outro passo. Tá? Pessoal, esses passos são passos meio, né, digamos assim, desconectados. Na verdade, não. Nós vamos ver que fluxo, que é uma medida que depende da distância, ela está ligada a uma medida intrínseca, que é a luminosidade. A luminosidade é exatamente essa propriedade intrínseca que depende de uma das coisas, uma coisa muito importante. Ela é a potência emitida por uma estrela em todas as direções, ou seja, ela mede isso aí radialmente em todas as direções, e ainda tem uma outra coisa, ela mede isso em todos os comprimentos de onda. Eu vou daqui a pouco falar do espectro eletromagnético, e nós sabemos que uma estrela, ela não só emite no visível, ela emite também em outros comprimentos de onda, como o infravermelho, como o raio-x, como ultravioleta. Então, a luminosidade é uma coisa que traz uma informação mais completa sobre a estrela. E ela é isso que eu estou falando aqui. É uma taxa, né, de luminosidade, de energia luminosa por tempo. Então, nós vamos considerar que essas estrelas, elas emitem radiação de forma isotrópica. O que é de forma isotrópica? É que se você tiver em um determinado ponto do universo, e se outro observador estiver na mesma distância que você está dessa estrela, os dois irão medir a mesma quantidade de fluxo. Então, se eu estou a distância R de uma estrela, e outro observador e outra estrela também está a uma distância R dessa estrela, todos os dois irão medir o mesmo fluxo. Todos irão medir a mesma magnitude aparente. Então, luminosidade está relacionada com o fluxo. Com fluxo é luminosidade por área. Nós vimos há pouco que fluxo era o quê? Era a energia emitida, né, a potência emitida em todas as direções por unidade de área. Então, o que nós temos aqui é que o fluxo é a luminosidade, que é a potência lá, né, da lâmpada, que varre uma certa área. E essa área aqui é a área de uma esfera. Porque eu estou assumindo que essa lâmpada, assim como a estrela,
ela emite de forma isotrópica e radial. Então, são espécies de esferas concêntricas, né, que são emitidas e que essa esferazinha, essa casca, né, ela tem uma área, e essa área nós sabemos, lá do maternal, que a área de uma esfera é 4π vezes a distância, né, o raio ao quadrado. E se a distância D não é o raio da estrela, é a distância na qual eu estou medindo o fluxo, que no caso é a distância que nós estamos da estrela. Tá? Essa é a distância D. Ótimo. Vamos fazer aqui a seguinte coisa. Vamos resgatar lá o que nós temos de Parkes e vamos usar esse formalismo de Poisson. Então, Hipparco disse o seguinte. Nós temos 6 categorias de tamanho de estrelas, que vai de magnitude 1 até magnitude 2. A diferença entre essas magnitudes, M1, M6 e M1, é exatamente 6 menos 1, ou seja, 5. Então, essa é a diferença que tem de magnitude. A máxima diferença de magnitude dentro do formalismo lá empregado por Hipparco. Poisson verificou que a diferença, né, a razão entre o fluxo emitido pela estrela de magnitude 1, que é aquela mais brilhante, com aquela de magnitude, isso aqui, pessoal, na verdade, não era para ser 2, não. Isso aqui é para ser 6. Eu vou consertar e depois mando para vocês. A razão entre F1 e F6 é igual a 100. Ou seja, a estrela que tem maior magnitude, ou seja, a estrela mais brilhante, a que tem magnitude M1, a estrela de primeira magnitude, ela tem um brilho 100 vezes maior do que uma estrela que brilha menos, a de magnitude 6. Então, aqui é 6, tá? Deixa eu consertar logo isso aí rapidinho. Fica mais fácil fazer isso. Então, deixa eu rapidamente aqui. Tirar aqui e colocar um 6. Então, tá aí. F1 dividido por F6. Ali eu errei de novo. Tem que ter feito. Mas sabe que isso aqui é F1 sobre F6. Tá? Não, tá certo. Isso aqui tá certo, pessoal. F1 dividido por F2 mesmo. Porque eu tô agora empregando, ó. Eu vou fazer a diferença de magnitude entre a estrela de magnitude 2 com a estrela de magnitude 1. Qual a diferença? É 1. E se eu fizer a razão entre os fluxos, eu vou verificar que isso daqui é 100 elevado a 1 quinto, que é o equivalente a 2,512. Então, a diferença de fluxo entre uma estrela de magnitude 1 para magnitude 2, ou de magnitude 2 para magnitude 3, e assim por diante, cuja diferença de uma magnitude é de 2,512. Então, o Poisson deu uma contribuição muito grande, porque a partir disso eu posso fazer o seguinte. Ora, significa dizer que se eu tiver uma estrela 1, se eu comparar com a estrela 2, para eu saber qual é a diferença que tem de fluxo entre uma e outra, basta saber qual é a diferença de magnitude aparente entre elas e dividir por 5, que é o intervalo que nós temos máximo, que é exatamente o delta M máximo, que é 5. Quando eu faço isso, eu utilizo uma coisa importante, que é agora o passo seguinte. Por que eu coloquei essa pessoa aí? Porque, na verdade, o passo seguinte tomado por Poisson segue uma ideia muito interessante. É que nós enxergamos em escala logarítmica. Nós escutamos em escala logarítmica. Nós vemos em escala logarítmica. E utilizando esse mesmo princípio biológico,
nós vamos fazer a seguinte coisa. Nós vamos pegar e colocar um log de um lado, jogar um log de um lado e um log do outro lado. Essa vontade de fazer isso, além de partir desse princípio, você tem que saber que se tem que aplicar um log de um lado, tem que aplicar um logaritmo do outro lado. E, para quem não está lembrado das propriedades do logaritmo, recomendo fortemente que dê aí depois uma olhadinha, mas basicamente é uma propriedade muito simples. Por exemplo, se você tem um log na base 10, que é o log que está aqui, o log na, por exemplo, log de 100 na base 10 é 2. O log de 1.000 na base 10 é 3. Por quê? Porque 100 é 10 ao quadrado. E você consegue tirar esse 2 e fica log de 10 na base 10 é 1. Então, na verdade, o logaritmo nos dá a potência dessa coisa. Não vai nos dar a potência do fluxo. O quanto o fluxo é diferente do outro, em termos dessa diferença de magnitude. Então, seguindo em frente, aplica a propriedade de logaritmo, pego esse ΔM sobre 5, que é uma outra propriedade de logaritmo, né? Eu consigo tirar isso aqui dentro do logaritmo, fica aqui do lado de fora. Logaritmo de 100 é quanto? 2. E se nós fizermos aí um joguinho matemático, tá? Então, vai ficar quanto aqui? Delta M dividido por 5 vezes 2. Nós pegamos esse delta M 2 dividido por 5, que dá 0,4, né? Não é isso? 0,4. Então, vai ficar 0,4 vezes delta M. E aí, fazendo ainda melhor, delta M é M2 menos N1. Aqui eu estou falando da estrela 1 comparada à estrela 2. 2,5, né? Porque 0,4, quando você passa aqui para o outro lado, vai ficar exatamente 1 sobre 0,4. 1 sobre 0,4 é 2,5. E aqui fica logo de F1 sobre F2. E agora eu troco a posição de F1 e F2. Fica F2 dividido por F1. Por isso que aparece um sinal aqui diferente. Isso é uma prova, né? É muito simples de chegar na equação de Poisson. E aqui está a escala que nós adotamos de M1 até M6 e como é que o fluxo vai variando de acordo com a diferença de magnitude. Então, isso é muito interessante para verificar que aquela escala bizarra que envolve um logaritmo tem um porquê. E é basicamente guiada por uma propriedade biológica do olho humano, que é o de enxergar em escala logarítmica. Então, veja agora, nós podemos agora pegar isso daqui e verificar, utilizando aqui algumas nomenclaturas, né, algumas magnitudes de algumas estrelas. Por exemplo, o Sol, ele tem aqui da ordem de 26, menos 26. Isso aqui é para magnitude aparente, ou seja, magnitude na qual nós estamos considerando o efeito de distância. Tá? Então, vamos lá. Eu estou vendo lá a esteira naquela distância. Vega está aqui, ó. Vega é zero, magnitude zero. Aqui nós temos a estrela mais fraca, olho nu, está mais ou menos aqui em torno de 5, 6 magnitude. Por isso que o limite de Hipparcos foi 6. A estrela mais fraca observada por Hipparcos tem magnitude 6. E os objetos mais distantes, olha só, tem magnitude, por exemplo, 23, magnitude aparente. Aqui, por exemplo, Vênus tem uma magnitude aqui alta, né? Por isso que Vênus é visível. Não digo magnitude módulo, mas ela é uma magnitude negativa. Então, quanto mais negativo, mais brilhante é. A Lua, por exemplo, o quasar mais distante, ó. Mas daqui a pouco nós iremos tirar esse efeito de distância e vamos ver como é que esses objetos ficariam em uma escala absoluta de magnitude.
Então, a expressão, vamos estabelecer agora uma expressão genérica para a magnitude aparente. E vamos considerar agora uma estrela que tem magnitude zero, Vega. Então, Vega tem uma magnitude aparente zero. E eu vou dizer que o fluxo de Vega é um fluxo F0. E que o fluxo da outra estrela é um fluxo F. Então, substituindo aquela equação, vai dar M menos zero igual a menos 2.5 log de F sobre F0. Então, agora, nós encontramos, né, considerando que o fluxo desse cara aqui é F0, vou considerar essa constante como sendo 2,5 log de F0, e agora eu tenho que a magnitude aparente, considerando, comparando com a estrela de magnitude zero, que é Vega, é C sobre esse C aqui, um C maiúsculo, viu? Tá? 2,5 log de F. Então, se eu souber o fluxo dessa estrela e souber a constante C, que depende do fluxo de Vega, eu calculo a magnitude aparente. Ok? Bom, então, lembramos que o fluxo é F igual a luminosidade sobre 4π P ao quadrado. E nós também sabemos que a magnitude aparente, nós acabamos de calcular, é Czão menos 2,5 log de F. Beleza. Vamos agora substituir, pessoal, esse F que está aqui pelo F que está aqui, ó. Tá? Ou seja, vou separar o que é luminosidade do que é o efeito de distância. Então, na hora que eu jogo F igual a L sobre 4πd ao quadrado aqui, a minha equação fica desse jeito. Então, fica sendo menos 2.5 log de L, L está aqui no numerador, o 4πd ao quadrado está no denominador, por isso que fica negativo, e com o negativo daqui fica mais. Bom, eu vou separar isso aqui, né? Eu vou separar esse 2,5 log de 4π do 2,5 log de D ao quadrado. Vou separar isso. De tal forma que agora eu vou ter o efeito aqui da luminosidade, aqui, o efeito da distância, que é o mais o 2 aqui, pessoal, ó, sai do logaritmo, multiplica pelo 2,5, fica 5. E fica log de D. E esse C' é uma nova constante, que nada mais é do que o C, aquele C que está lá, mais 2,5 log de 4π. Então, é esse, aquele C que está lá, atrás, mais isso aqui. Mas nós temos que arrumar um jeito de acabar com esse cara. E nós vamos começar a fazer isso a partir de agora. Antes, vou fazer um pequeno exercício, tá? Para fixar essas coisas. Então, vamos lá. Vamos imaginar duas estrelas. Uma estrela A e uma estrela B. Lembrando, pessoal, quem tiver dúvida, alguma coisa, um comentário, pode se pronunciar. Pode falar, pode ligar o microfone, ok? Podem ficar à vontade. Então, duas estrelas A e B têm luminosidade 6,4 e 0,4 luminosidades solares. Então, nós vamos ver que os astrônomos, astrofísicos, adoram fazer as suas comparações sempre com relação ao Sol. Então, ao invés de a gente falar que a luminosidade de uma estrela é um valor aí exorbitante, por exemplo, 10 elevado a 40 Hz por segundo, é preferível dizer que ela é, por exemplo, duas vezes a luminosidade do Sol, ou 0,1 da luminosidade do Sol. Então, aqui nós temos uma estrela que tem uma luminosidade muito alta,
6,4 vezes maior que a do Sol e outra que é apenas 40% da luminosidade do Sol. Ambas são observadas com o mesmo brilho, magnitude aparente. Então, elas são observadas com o mesmo brilho aparente. Ou seja, com a mesma magnitude aparente. Então, qual é a distância, qual é a estrela mais distante? Primeiro, nós vamos colocar lá. Magnitude aparente é C menos 2,5 log de F. F é igual a L sobre 4π d quadrado. Beleza. Substituindo a estrela A por C menos 2,5 log daqui do fluxo, MB com a mesma cara, só que eu vou substituir luminosidade da estrela A e aqui luminosidade da estrela B, distância de A e distância de B, aí eu tenho aquela, novamente, aquela vontade irresistível de, como eu sei que as magnitudes são iguais, eu pego isso daqui e igualo com isso aqui. Quando eu igualar isso aqui com isso aqui, C e C cancelam, tá? E 2,5 com 2,5 cancelam. Vai ficar só os logs. Ora, se os logs são iguais, é porque os logaritmandos são iguais. Então, por isso que aqui eu coloquei só essa parte, ó. Isso daqui está aqui. E isso daqui tem que ser igual a isso daqui. Cancelo 4π com 4π. E vai ficar L de A sobre DA ao quadrado e L de B sobre DB ao quadrado. L de A é 6,4 luminosidade do Sol e luminosidade B é 0,4 luminosidade solar. Luminosidade solar e luminosidade solar se cancelam e vai ficar o quê? Se eu passar L de B para cá, e passar o DA ao quadrado para cá, você nota que vai ficar 6,4, que é o L de A, 0,4, que é o L de B, e aqui vai ficar DA ao quadrado sobre DB ao quadrado, que nada mais é do que isso aqui. DA sobre DB ao quadrado. Ora, se eu der um giro aqui, né, como fosse um espeto, né, girei, e tirei a raiz quadrada, vai ficar DA sobre DB igual a raiz de 16. Raiz 16 é 4. Então, isso fica dizer que a estrela A, que tem mais magnitude, que tem mais luminosidade, ela está 4 vezes mais distante do que a estrela B. Isso significa dizer o quê? Que para... Por isso que elas têm a mesma magnitude aparente. Uma estrela muito mais brilhante do que a outra, para ter a mesma magnitude aparente, ela tem que estar 4 vezes mais distante da estrela mais fraca. Então, isso é um exercíciozinho só para fixar as ideias. Vamos para a magnitude absoluta. A magnitude absoluta é uma magnitude, na verdade, teórica. É uma magnitude na qual nós estamos fazendo uma coisa muito parecida com o que Hipparcos fez. Hipparcos não colocou todas as estrelas à mesma distância? Colocou. Colocou as estrelas todas à mesma distância, que era exatamente aquela abóbada celeste. Ao colocar a mesma distância, o que foi que Hipparcos pediu? Ora, se todas estão à mesma distância, a magnitude não é mais a magnitude aparente, é uma magnitude absoluta. Porque quando eu comparo agora estrela por estrela, não existe mais diferença de distância. Então, o que eu estou fazendo é uma magnitude absoluta. E nós vamos fazer isso. Nós vamos assumir que todas as estrelas estão a uma mesma distância. De quanto? 10 parsecs. Pessoal, o que é um parsec? Nós vamos ver daqui a pouco, quando nós formos falar de paralaxe. Mas vejam só, por que 10 e não 20? Você acha que eu vou complicar a minha vida? O logaritmo é na base 10.
Então, para que eu vou colocar 20? Eu vou colocar 10 porque o log de 10 na base 10 é 1. E fica muito mais fácil trabalhar. Como eu tenho o direito de escolher a escala que eu quero, porque no fundo, no fundo, isso não vai fazer diferença mais tarde, escolher 10 parsecs, 20 parsecs, 50 parsecs, eu vou escolher o mais simples, 10 parsecs. Então, eu vou chamar essa magnitude absoluta de a magnitude aparente a 10 parsecs. Então, basicamente, é fazer isso. Estamos aqui e colocamos todas as estrelas a essa distância de 10 parsecs. Com isso, nós resumimos um monte de coisa. Por quê? Porque lembra que na passada nós tínhamos isso daqui, pessoal? Deixa eu voltar. Magnitude é igual a C, tralá, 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 5, log de D. O D agora é 10. Log de 10, 1. Então, aqui fica 5. Então, por isso que está aqui, ó. Agora não é mais mzinho, é emisão. E emisão é igual a C' menos 2,5 log de L mais L. Olha que agora a magnitude não depende mais da distância. Eu coloquei todo mundo à mesma distância. Então, o que nós temos aí? A magnitude depende de uma propriedade intrínseca, que é a luminosidade. Estamos cada vez mais chegando próximo da estrela. Quando nós utilizamos a magnitude absoluta, olha o que é que vai acontecer. Se eu colocar todo mundo a 10 parsecs de distância, o que vai acontecer com o Sol se eu colocar o Sol a 10 parsecs? A magnitude do Sol aparente, que era de menos 26, torna agora a uma magnitude absoluta de, olha só quanto, aproximadamente 5, 4, alguma coisa. Se eu colocar agora Vega, Vega ainda permanece muito próximo de zero. Júpiter passa a ter, ó, 23. O quasar típico, se eu colocar ele, porque os quasares estão muito distantes da gente, né? Ainda bem, né? Mas se eu trazer os quasares para 10 parsecs, eles ficariam com uma magnitude muito próxima da do Sol, quando é a magnitude aparente. Ou seja, um quasar a 10 parsecs brilha tão forte quanto o Sol brilha à distância que nós estamos dele. Então, imagine se você tivesse um quasar aqui perto, hein? Imagina a confusão. Seria um Sol, né? Já que tem a mesma magnitude. Então, a Via Láctea, mas é, Jennifer, pensou que complicação seria? Tem algumas coisas que aprende na astronomia que fica pensando, rapaz, ainda bem que é desse jeito. Porque se nós tivéssemos estrelas de alta massa próximo da gente, seria uma confusão grande, né? Seria realmente ter um inimigo muito próximo, né? Porque se elas explodissem, com certeza elas iriam destruir a vida na Terra. A Via Láctea tem uma magnitude, ó. Exatamente, fica sempre essas perguntas interessantes. Daqui a pouco eu vou dar um espaço para vocês fazerem perguntas, caso não queiram já começar a fazer perguntas no chat ou mesmo ligar o microfone. Se eu trouxer a Via Láctea, né, eu estou dentro da Via Láctea, né? Se eu conseguir trazer a Via Láctea para 10 parsecs, teria uma magnitude ainda mais fraca do que um quasar. Olha que interessante. Então, isso é a magnitude absoluta. Exatamente, cara. Seria uma morte sublime, né? A melhor forma de morrer, né? Vendo uma maravilha dessa da natureza. Bom, agora nós vamos passar por uma outra etapa. Tudo bem, eu coloquei as estrelas, né, Joel? Coloquei as estrelas a 10 parsecs. Mas não é, né, pessoal? Né? Nós estamos fazendo aí uma coisa que, na verdade, não é realmente 10 parsecs. Nós estamos simplesmente colocando, estabelecendo uma cor de cada vez.
Vamos agora calcular uma coisa chamada módulo de distância, que é literalmente calcular a distância. Então, de posse da luminosidade da estrela, que nós vamos já saber como é que calcula, nós podemos comparar a magnitude aparente com a magnitude absoluta e calcular esse módulo de distância. Nós vamos desprezar o efeito de extinção interestelar. Tá? E lembrando que todas essas medidas de distância são feitas em parsecs, que depende justamente de uma coisa chamada paralaxe. Então, olha só, nós temos isso. Não é nenhuma novidade. Magnitude absoluta é igual a essa coisa aqui, horrorosa. A magnitude aparente também nós temos, isso aqui. E agora nós temos aquela vontade, né? Ah, meu Deus do céu, eu vou fazer o que agora? Vou subtrair. E ao subtrair, eu elimino as constantes e também elimino a luminosidade. E olha só o que acontece. A diferença entre isso aqui agora não são mais estrelas diferentes. É a mesma estrela. Uma, em um momento, eu meço a magnitude aparente dela. E em outro momento, eu meço a magnitude absoluta, colocando essa estrela a 10 parsecs. Então, o que é que eu encontro? Eu encontro que a diferença de magnitude aparente e absoluta de uma mesma estrela é igual a 5 log de D menos 5. Ajustando ainda mais, colocando o 5 em evidência, nós vamos encontrar que isso aqui vai dar... aqui tem dividido por 5, acho que isso aqui está... Não, está certo, é isso mesmo. M menos M igual a 5 log de D sobre 5. Ok? Então, isso aqui nós chamamos de módulo de distância. Então, por que eu falei em extinção interestelar? Porque a extinção interestelar, ela também ela acrescenta aqui. Ó. Nota que como a extinção interestelar, ela é positiva, o que é que ela faz? Ela enfraquece o brilho da estrela. A absorção interestelar, ela não é negativa, ela entra como um fator positivo, diminuindo o brilho. E ela, na verdade, ela depende de um fator aqui, uma outra taxa, o excesso de cor. Ainda bem que tu precisa fazer isso agora, né? Esse excesso de cor B menos V depende do filtro que nós estamos utilizando. Esse R de V, que é um parâmetro de extinção, ele é aproximadamente igual a 3. E que esse EB menos V, ele depende do filtro que nós estamos utilizando. Aqui, no caso, é o filtro B e o filtro V. O filtro azul e o filtro visível, medido em duas condições diferentes. Tá? Veja o que é que, na verdade, isso é na prática. Eu tenho uma estrela e eu tenho aqui um campo de várias coisas que tem no meio do caminho. Uma estrela emite luz, mas no meio do caminho, pessoal, tem um monte de coisa. Tá? Tem um monte de coisa no meio do caminho. Então, esse monte de coisa que tem aqui faz o quê com as estrelas? Espalha. Vai espalhando esses fótons. E o que acontece é que na hora que você tem na hora que chega essa luz no observador, ela sofre um processo de extinção, diminuindo o seu brilho. Se não tem extinção, olha o que acontece com o que nós observamos. A única coisa que vai aparecer são essas linhas de absorção. Mas se eu tenho a extinção, olha o que acontece. Aquela coisa que deveria ser obtida sem a absorção, sem a extinção interestelar, ela diminui a intensidade, o fluxo da estrela. Então, isso é um problema. E esse problema só é sanado no momento que eu pego e acrescento isso. Quando você
diminui o brilho da estrela, ou seja, enfraquece a estrela, isso é uma coisa na astronomia chamada de avermelhamento. Por que avermelhamento? É como se você levasse isso mais para o espectro vermelho. Exato. Tem também os efeitos de lente gravitacional, tem vários efeitos. O eixo está aqui, esse eixo que está aqui, o eixo das abscissas, é a frequência, mas também poderia ser comprimento de onda, tá? E o que está aqui nesse outro eixo é a intensidade luminosa, mas também poderia ser fluxo. É a mesma coisa, tá? Então, ele tá vendo aqui... Beleza, Lívia. Exatamente, Caio. Acontece isso no pôr do sol. A atmosfera da Terra também provoca um efeito de avermelhamento, fazendo com que ela absorva determinados comprimentos de onda. E por isso que o ultravioleta, ele não consegue penetrar. E isso faz com que as coisas fiquem mais avermelhadas. Ainda bem, né? Por isso que nós podemos, para a praia do futuro, usufruir de todo o calor que emana do Sol e também a radiação cósmica que vem do meio interestelar. Mas é muito importante isso, porque a radiação mais nociva, ultravioleta, não chega até nós. Mas nós pecamos por outro lado, né? Nós não conseguimos ver as estrelas dentro de um espectro mais amplo, porque parte é absorvida. O espectro eletromagnético é isso aqui todo mundo já conhece. Nós temos aqui a faixa visível, a faixa que é ultravioleta, a faixa que é o infravermelho, e nota que esse gráfico é importante para mostrar as escalas de temperatura e as escalas também de energia. Então, nota que quanto mais azul é, mais quente. E quanto mais vermelho, mais frio. Isso é um contrassenso, né? Mas, na verdade, não, né? Se você ligar a chama lá do gás da cozinha, você vai ver que o centro é muito mais quente do que a periferia. E a periferia da chama é avermelhada, enquanto o seu núcleo é azulado. Então, o azul é a cor mais quente, tá? O vermelho é a cor mais fria. Então, quando nós olhamos para uma estrela, e agora nós temos condições de verificar isso, nós coletamos essa luz a partir de uma fotografia. Lembrando que na época de Pogson, já tinha o início da fotografia, né? Então, já tinham pessoas que faziam mapeamento. Então, Pogson já tinha condições de fazer isso. E, nessa época também, existia outro grande nome aí da astronomia, que eu não citei, que é o William Herschel, que foi o cara que inaugurou a espectroscopia. E o nome é espectroscopia porque, na verdade, espectro, né, que é luz, e scopia, que é olho, né, ou seja, é literalmente você observar diretamente com o olho, possibilitou a gente, com o advento da fotografia, olha só que coisa maravilhosa, conseguir medir o fluxo. Isso aqui, novamente, era uma placa fotográfica, mais antigo. Mas as medidas mais modernas hoje, elas fazem isso. Aqui você não consegue ver o tanto, né, a quantidade de fluxo para cada uma dessas componentes. Aqui você consegue enxergar exatamente como essas linhas aqui foram absorvidas. Isso é muito legal, porque isso aqui é um laboratório. Para um astrofísico, isso aí, você pode tirar muitas informações. Você pode tirar informações, por exemplo, essas linhas que estão aqui, linhas de absorção, que são essas linhas escuras, indicam transições atômicas que ocorreram lá na atmosfera da estrela. E com isso eu posso tirar uma propriedade muito importante, que é de que é feito quimicamente a estrela. Então,
A absorção indica essa transição atômica. E que nós sabemos que, mesmo sem usar essa física, mas a física quântica ela é muito importante aqui. Porque essas transições atômicas, elas dependem de níveis de energia que são quantificados pela energia de Planck. E essa figura que nós estamos enxergando aqui é uma figura moderna. É uma figura da era da mecânica quântica. Porque essa coisa aqui é o que nós chamamos de radiação de corpo negro. E nós ajustamos isso aqui, né? Esse fluxo aqui medido na estrela, por uma coisa que é extraída da mecânica quântica, que é a lei de Planck da radiação. Então, essas coisinhas que estão aqui dizem muito sobre do que a estrela é feita. Muito mesmo. As linhas de absorção dizem isso. E aqui são as linhas de absorção do hidrogênio. E aqui nós estamos medindo apenas no visível. De 4.000 a 7.000 angstrom, isso é o equivalente ao intervalo do espectro visível. Tá. Vamos falar isso um pouco mais na frente. Então, a luminosidade ela é medida em hertz por segundo, tá? Energia por segundo, e ela é energia medida por unidade de tempo em todas as frequências, que é muito importante, e em todas as direções. Então, como é que nós medimos luminosidade? Ora, se a luminosidade ela é integrada em todos os comprimentos de onda e ela leva em conta todas as direções, a magnitude absoluta e a magnitude aparente não levam em conta isso. A magnitude absoluta e a magnitude aparente só levam em conta o quê? O espectro visível e só levam em conta a direção na qual ela chega até nós. Só esse pequeno espaço. Para eu integrar isso em todas as direções e integrar isso em todos os comprimentos de onda, daquele intervalo lá, desde o ultravioleta até o infravermelho, eu vou ter que inventar um novo tipo de magnitude. Uma magnitude absoluta integrada, que recebe o nome de magnitude absoluta bolométrica, que eu vou chamar aqui de M-Bol. E essa magnitude absoluta bolométrica nada mais é do que isso aqui. Então, eu vou pegar a magnitude bolométrica de uma certa estrela 2, subtrair de uma certa estrela 1 e fazer aquela nova coisinha lá. Porque na hora eu estou pegando essa equação aqui, pessoal. Estou pegando essa aqui. Cadê? Estou pegando essa equação aqui, ó. A magnitude absoluta. E vou pegar ela e transformar na magnitude bolométrica, uma magnitude integrada em todos os comprimentos de onda e em todas as direções. Então, quando eu faço isso, subtraio, vai dar isso aqui. Então, ela só depende da luminosidade. Então, o que nós estamos vendo aqui é realmente uma magnitude que, se medida, ela vai me dar o valor da luminosidade, que é uma propriedade intrínseca, que eu quero saber é isso. Então, seguindo mais à frente, o que é que eu faço? Eu pego agora e faço a seguinte coisa. O log, não é o log da base 10? Então, eu elevo todo mundo aqui, eu coloco todo mundo aqui, 10 elevado a isso aqui, igual a 10 elevado a isso daqui. Quando eu faço isso, eu tiro o logaritmando e ainda vou fazer uma coisa para ficar melhor. Eu falei para vocês que nós iremos fazer tudo baseado em relação ao Sol. Chegou a hora de fazer isso. A estrela 1, eu vou considerar o Sol. Eu vou considerar o Sol. E a luminosidade do Sol, já, nós já sabemos. É 3,83 vezes 10 elevado a 33 hertz por segundo. E a magnitude bolométrica do Sol, que eu estou chamando aqui de M-bol solar, já é medido. 4,75. Por que o senhor é medido? Por que, meus queridos? Nós estamos perto do Sol. Está cheio de instrumentos medindo lá. E nós conseguimos ver o Sol em todos os comprimentos de onda. Então, nós temos a magnitude bolométrica do Sol
com absoluta certeza. Então, agora nós temos L1, elo nos dá de solar. Então, vai ficar L sobre L1 igual a 10 elevado a menos 0,4 da diferença das magnitudes bolométricas da estrela que eu vou medir, menos a do Sol. Então, agora, pessoal, ficou muito mais fácil. Por quê? Porque agora eu posso calcular a luminosidade baseada na luminosidade do Sol, e com isso, basta eu saber agora a luminosidade bolométrica da estrela. Pessoal, mas a magnitude bolométrica da estrela? A do Sol eu sei. Mas a da estrela, como é que eu vou medir? Como é que eu vou medir a magnitude bolométrica da estrela se eu não tenho condições de ir lá e medir em todos os comprimentos de onda? Já que tem a extinção interestelar, que vai matar alguns comprimentos de onda. Nós temos uma alternativa. Nós podemos utilizar um instrumento chamado bolômetro. Instrumento bolômetro, é por isso que vem o nome de bolométrico. E é um instrumento utilizado para medir radiação eletromagnética incidente quando aquecemos um material. Então, na verdade, olha o que a gente vai fazer. Nós não temos a magnitude absoluta? Temos. Aquela magnitude absoluta, ela não foi medida só no visível? Sim. Então, aquela magnitude lá, nós vamos apelidar de magnitude absoluta visual, MV. Tá? Então, ela é apenas em uma banda do espectro eletromagnético, que é a banda visível. Ah, mas tem as outras bandas, pessoal, que é a banda infravermelha e a banda ultravioleta. O que é que vamos fazer? Nós vamos fazer uma correção bolométrica, que é esse termo aqui, BC. Aí a magnitude bolométrica vai ser agora a magnitude visual que eu tenho e a correção bolométrica que eu tenho da onde? Ela é calibrada. E aqui eu tirei um trecho do livro do professor Maciel, onde mostra que a correção bolométrica, de acordo com a classe de luminosidade, nós vamos ver posteriormente, e nós vamos ver, por exemplo, ó, se eu pegar uma estrela que tem uma temperatura igual a um pouquinho maior que a do Sol, 6.310 Kelvin. Olha quanto, e se ela tiver na sequência principal, ela tem uma correção bolométrica de menos 0,15. Então, eu pego esse número, boto aqui, tem uma magnitude absoluta visual, calculo a magnitude bolométrica, volto para essa equação, jogo aqui o 4,75, jogo aqui a magnitude bolométrica e calculo a luminosidade. Calculei uma propriedade intrínseca da estrela. Isso é muito legal. Uma outra coisa importante, e aqui nós vamos começar isso, eu vou dar para vocês um tempinho para vocês fazerem comentário, porque agora eu vou falar de filtros, vou falar de uma coisa muito importante, que é medir a magnitude a partir de filtros de cor. E, portanto, eu queria deixar vocês aí à vontade para fazer perguntas, tá? E a gente pode fazer um pequeno intervalozinho, tá? De 10 minutos, 5 minutinhos, só para tomar uma água, tomar um cafezinho e a gente volta. E aí, nesse meio tempo, vocês podem elaborar as questões, tá? E quando eu voltar daqui a 5 minutos, a gente inicia a partir de índice de cor, ok? Então, podem colocar aí no chat, tá? E que a gente volta daqui a pouco, daqui a 5 minutinhos, são 10h56, 11 horas eu estou voltando, ok? Eu vou desligar aqui a câmera e o áudio e voltamos daqui a pouco. Não saiam, viu? Tem muita coisa boa pela frente. Tchau, tchau.
Olá, meus queridos. Vamos lá, eu gostaria de tudo, assim, agradecer a participação de vocês. É muito gratificante para um professor ter pessoas, né? Eu acho que a parte mais empolgante da aula e tudo é ter alguém para trocar ideias, né? Pessoas que gostam do conhecimento, né? Compartilham o conhecimento. Então, isso é muito importante. E, novamente, eu gostaria de salientar e agradecer a participação de vocês. Então, se alguém tiver alguma pergunta, não sei se alguém colocou no chat, posso dar uma olhada? Não, pergunta não tem. Se alguém tiver alguma pergunta, alguma coisa assim que queira. Claro que isso aqui seria outra coisa se fosse ao vivo e a cor, né? Mas temos que fazer um pequeno esforço. Bom, eu vou dar continuidade, pessoal. Então, nós vamos falar agora de uma outra coisa. Sim, José Nildo, sim. Eu vou enviar por e-mail de vocês esses slides, tá? Inclusive, eu deixo vocês à vontade para usar onde vocês quiserem. E como vocês terão o meu e-mail, tá? Quando mandar, vocês saberão qual é o meu e-mail. Se quem trabalha em escolas, eu vi que tem pessoas de várias escolas aqui, escolas particulares, escolas públicas. Quando essa pandemia acabar, tá? Eu me coloco à inteira disposição de quando for feita a reabertura das escolas com toda a segurança possível e tudo mais, eu posso dar também palestras, tá, nas escolas. Sim, sim, Leandra. Vou disponibilizar ainda hoje. Terminou aqui, Josenil? Beleza, Lili. Quando terminar aqui, eu já mando para vocês. Só não mandei antes para ficar, digamos assim, as coisas sejam mais surpresa, né? Então, vamos lá. Então, índice de cor. Eu estava falando em magnitude, vamos lá, magnitude aparente. O brilho aparente da estrela. Magnitude absoluta. Sim, tem que colocar. Não, é tudo junto, tá? É só mesmo o nome. Então, é arroba nome. A instrução que eu recebi foi só arroba e o nome. Tá? Beleza. Então, nós vimos magnitude aparente. Beleza, Jânica. Magnitude aparente, magnitude absoluta. Nós colocamos as estrelas lá, 10 parsecs. E depois, nós falamos em magnitude bolométrica, e dentro de magnitude bolométrica nós especificamos um tipo de magnitude que é observado na banda visível, que é a magnitude visual. Tá? Beleza. Nós estamos falando agora em ver a estrela em diferentes comprimentos de onda. Por quê? Porque a luminosidade, ela é, por definição, uma integração da luz em todos os comprimentos de onda e em todas as direções. Isso porque a estrela, ela não emite só em uma banda do espectro. Ela emite em todos os espectros possíveis. Desde o infravermelho até o ultravioleta. Em intensidades diferentes, tá? Não necessariamente a mesma intensidade. Então, agora nós temos como verificar isso, porque nós sabemos que estudar estrela nessa circunstância é estudar a estrela em um determinado tipo de cor. E para isso nós usamos um mecanismo muito simples, que é colocar o filtro de cor.
Quem faz observação, por exemplo, pode utilizar filtro de cor para fazer observação, por exemplo, no filtro vermelho, no filtro azul, e aí vai. Então, o índice de cor é a diferença entre magnitudes aparentes de duas bandas do espectro emitidos pela estrela. Então, veja só, digamos que eu vou pegar o índice, esse índice é muito conhecido, tá? Se você chegar entre astrônomos, se você chamar a atenção deles, é só falar assim, olha, eu estou fazendo um estudo utilizando o índice de cor B menos V. Já vão olhar para você assim, pô, esse cara sabe o que é astronomia. Então, o índice de cor B menos V, ele é a diferença de magnitudes na banda blue, está aqui a banda blue, ó a banda blue onde é que está. É um filtro que só deixa passar a banda blue, a banda azul. Tá? E a banda V, que é a banda visível. E se vocês olharem, a banda visível, ela cobre praticamente todo o espectro visível. Se eu falar, por exemplo, na banda R, a banda R, ó, é uma banda que cobre lá o mais o infravermelho. Se eu falar da banda U, é a banda ultravioleta. Tá? Então, nós estamos pegando a banda B e a banda V. Ou seja, eu estou olhando para a estrela em dois filtros. Eu estou olhando para a estrela com o filtro blue, que deixa passar uma determinada banda de energia. E também vou olhar em outro momento com a banda V. Então, eu olho a estrela com dois diferentes filtros. Faço a subtração da magnitude observada em cada filtro. E, para calcular o índice B menos V, basta a gente calcular o fluxo. Aqui o fluxo, né? Da banda azul e da banda visível. Se eu fizer isso aí, eu calculo o índice de cor B menos V. O índice de cor B menos V, pessoal, é tão importante que é a partir dele que nós medimos a temperatura. A temperatura superficial de uma estrela. É praticamente a única coisa que nós temos. Na prática, o que o astrônomo tem são índices fotométricos. E a partir dele, nós podemos fazer um monte de coisa, como, por exemplo, calibrações para poder medir temperatura, que é algo que nós vamos ver daqui a pouco. Então, por convenção, nós vamos usar isso. O que é isso? Nós vamos considerar a subtração da banda mais azul menos a banda mais vermelha. Então, o que é que eu estou dizendo com isso? Preste muita atenção. Quando eu digo que a subtração da banda mais azul com a banda mais vermelha, qual é a banda mais azul? Blue. Para esse caso, B menos V. Qual é a banda mais vermelha, que está mais à direita? É o V. Mas eu poderia fazer o seguinte. Será que eu poderia fazer a banda R menos B? Não, né? Não é a banda mais azul com a banda mais vermelha? Então, vou pegar B menos R. Eu posso fazer a banda U menos B? Sim, porque nesse caso, o U ele é mais azul e o B é mais vermelho. Quando eu digo mais azul e mais vermelho, não significa dizer que é vermelho ou azul. Eu estou dizendo aqui, a banda que eu estou utilizando primeiro é aquela que está mais à esquerda do espectro, enquanto que a outra é a que está mais à direita. Ou seja, em direção ao vermelho. Então, índice de cor B menos V, índice de cor U menos B, U menos V, U menos R, B menos R, V menos R, segue esse critério de que, por convenção, nós utilizamos esse tipo de nomenclatura. E, novamente, Vega é a nossa estrela padrão, que tem índice de cor B menos V, zero.
Vamos lá. Estou pegando aqui um espectro e estou aqui comparando com as bandas UBV. Aqui a banda U, a banda ultravioleta, a banda blue e a banda que é a banda visível. E eu vou pegar o índice de Cooper-V e aqui, pessoal, eu tenho uma coisa observacional. Deixa eu ver aqui, tem uma pergunta. Não existe, meu querido, sim, um cientista qualquer, não tem um porquê, é convenção. Então, a astronomia é cheia de tradições. E uma tradição que tem é a gente escolher a banda mais quente menos a banda mais fria. Tá? É pura convenção. Não tem nada de critério absoluto para isso, não. É só mesmo... Os astrofísicos assumiram que o índice que vai ser calculado é o mais quente menos o mais frio. Tá? O mais azul menos o mais vermelho. Ok? Então, vamos lá. Então, o índice de Cooper menos V é menos 2.5 log de B, F de B menos sobre F de V. Então, veja só. Se o fluxo da banda B for maior do que o da banda V, certo? Se o... por exemplo, aqui, ó. Olha a banda U. A banda U aqui, ela tem um maior fluxo, né? E veja que a banda B, ela tem um fluxo menor do que a banda U. Então, essa estrela aqui, no U menos B, ela é mais azul. Agora, veja que nessa estrela aqui, tipo A0, veja que a banda B, ela tem um fluxo maior do que o da banda U. Então, aqui já torna ela, se eu fizer U menos B, eu já torno ela mais vermelha, seria mais avermelhada. Então, isso é um critério muito interessante para poder separar as estrelas. Quem é mais quente, quem é mais fria, quando eu comparo os filtros. Então, se o filtro B tiver um fluxo maior do que o filtro V, então, B menos V é menor que zero. Por que é menor que zero? Porque é negativo. Então, se isso aqui é maior do que esse, você fica dizer que isso aqui é menor que zero. Se for menor que zero, se B menos V for negativo, então a estrela é quente, mais azul. Se o fluxo de B, da banda B, for menor do que o da banda V, o que vai acontecer é que B menos V é negativo. E negativo com negativo dá positivo. Então, B menos V é maior que zero. De tal forma que a estrela é mais fria e mais vermelha. Estrelas mais quentes e mais frias, elas dependem da banda que você está observando. Então, por isso que quando escolher a banda que você vai observar é muito importante para o astrônomo. Porque, por exemplo, observar estrelas tipo M, que são estrelas fracas, estrelas vermelhas, e observar ela com a banda U e a banda V, não vai nos dar tanto resultado. Porque tanto para a banda U como para a banda B, ela tem uma intensidade, ela tem um fluxo muito pequeno. O fluxo é muito maior na banda vermelha, que é a banda V ou a banda R. Então, esse cuidado é muito importante. Por isso que é muito importante escolher o filtro de acordo com o tipo de estrela que você quer observar. Estrelas mais fracas, estrelas mais brilhantes, elas estão associadas, respectivamente, a estrelas mais quentes, estrelas mais frias, de acordo com a magnitude absoluta. Ok? Então, vamos para frente. Agora, podemos fazer uma grande síntese. Tá? A magnitude aparente, por exemplo, vamos ver aqui na constelação de Sirius. A magnitude aparente de Sirius torna Sirius muito brilhante, né? Se eu colocar Sirius em magnitude absoluta, Sirius diminui. É menos brilhante. Por quê? A distância da magnitude absoluta não é 10 parsecs?
10 passos, tá? E me diga uma coisa, qual é a distância de Sirius? Alguém sabe a distância de Sirius? A distância de Sirius é de 2,67 parsecs. Significa dizer que, como o Sirius está a 2,67 parsecs, e ela tem essa magnitude aparente, se eu colocar ela a 10 parsecs, ela vai diminuir a sua magnitude. Ela vai diminuir o seu brilho, a magnitude vai aumentar. Então, por isso que ela parece ser mais fraca, eu vou levar ela para uma posição mais distante. Tá certo? Por exemplo, Próxima Centauro está 1,3 parsecs. Se eu levar a Próxima Centauro para 10 parsecs, aí praticamente é impossível observar. Ela vai ter uma magnitude aí positiva. Então, como estamos falando aqui... Deixa eu olhar aqui, fazendo perguntinhas. Isso, você vai converter, né? A gente vai ver aqui a pouco quanto é que vale isso em ano-luz, né? Um parsecs é 3,26 anos-luz, tá? Então, se você multiplicar, por exemplo, por 10, né? Então, vai dar 32,6 anos-luz. Aqui embaixo tem um gráfico muito interessante. Ó. O gráfico diz o seguinte, se você tem a distância e a magnitude aparente, tá? É só isso, né? Distância e magnitude aparente, você consegue calcular a magnitude absoluta. Se você tem a magnitude absoluta e joga uma correção bolométrica, você tem a magnitude bolométrica. Da magnitude bolométrica, você calcula o quê? A luminosidade. E da luminosidade? Você vai calcular duas coisas muito importantes, pessoal. Temperatura e raio da estrela. Olha que legal. E a temperatura é muito importante, porque ela nos vai dar a ideia da classe espectral da estrela. Então, esse gráfico aqui é importantíssimo, né? Quem for fazer uma tatuagem, eu sugiro desenhar isso aqui. Aqui você tem a síntese de tudo isso que eu falei até agora. Ah, um cientista qualquer vai pensar. Porque aqui você tem... É, e mantém as cores, né? As cores, o verdinho, o pretinho aqui e o vermelhinho, tá? Obviamente que nós estamos agora por um impasse, né? Tudo bem, sabemos a sequência, mas e a distância, como é que calcula? Né? É isso que nós vamos ver a partir de agora, nos nossos últimos minutos antes de terminar a aula. Então, vamos medir distância. Então, como é que mede distância? Nós estamos passando de um passo para o outro, tá? Então, agora chegamos, não tem mais como jogar mais para trás, né? Não tem como mais empurrar isso, não. Então, nós precisamos medir distância. Os métodos de distância existem vários. Por exemplo, para distâncias pequenas, da ordem de distância do sistema solar, nós utilizamos radares para fazer isso. E as leis de Kepler, do movimento orbital. Mas a lei de Kepler não serve para medir, por exemplo, distâncias tão grandes como, por exemplo, a de Próxima Centauro. Porque, na verdade, as leis de Kepler são para movimentos orbitais de planeta. E não movimento de estrelas em torno do Sol. Tá? Porque esse movimento é muito lento. Não dá para a gente fazer isso utilizando lei de Kepler. Então, esses métodos têm uma limitação muito grande. Não tem um nome para esse gráfico, não. Seria literalmente Bom, vou deixar como exercício. Inventar um nome para esse gráfico, né, anteriormente. Tá? Então, esses métodos, radar e lei de Kepler, não são usados para calcular distância. Nós precisamos usar outro método para calcular distância. Existem várias missões que foram feitas para determinar essa distância. E eu vou aqui mergulhar em duas delas.
a missão Hiparcos e a missão Gaia. As duas missões têm como objetivo calcular a paralaxe trigonométrica. E a paralaxe é muito simples. Nós podemos fazer agora um pequeno teste para calcular esse paralaxe. Feche um olho, bote o dedo na sua frente aqui, mexa um olho, e é óbvio, né? Que o que está atrás do seu dedo, aqui na sua frente, tem que ter alguma paisagem, né? Para poder ver a diferença. Se você tapar um olho e depois tapar o outro, você vai ver que o fundo do olho, fundo do dedo, na verdade, da sua mão, ele vai mudar. A paisagem atrás vai mudar. Esse é o princípio básico da paralaxe. Olha aí, Adine. Exatamente, isso aí é a paralaxe, que nós podemos saber assim de cara o que acontece quando nós temos o efeito de fundo. No caso de estrelas, e aqui vale a pena a gente já fazer essa introdução, um parsec, é a distância que corresponde a um segundo de arco. Um segundo de arco. Vocês estão lembrados que a Lua, ela tem 30 minutos de arco? A Lua tem 30 minutos de arco, certo? A estrela de magnitude lá de Parcos, magnitude 1, ela tem 2 minutos de arco. Eu estou falando de uma coisa que é... Olha, quanto é um minuto de arco? 60 segundos de arco. Então, eu estou dividindo essa coisa por 60. Então, eu estou pegando, por exemplo, algo, por exemplo, com uma estrela de maior magnitude, que seria de 2 minutos de arco. Agora, eu estou medindo coisas cuja a distância angular é de exatamente 1 segundo de arco, ou até menor do que isso. Então, a paralaxe vem de uma palavra em inglês, significa parallax of an arc second. Significa parallax de 1 segundo de arco. Tá? Então, um parsec, que é o nome que nós vamos usar agora, um parsec, é 3,26 anos-luz, o equivalente a 31 trilhões de quilômetros. E um parsec é 206 mil vezes a distância Terra-Lua. Aqui está um exemplo muito interessante como é que a gente faz a paralaxe. Então, o que é que nós temos que fazer? Qual é a receita de bolo para a gente medir paralaxe, para medir distância? Esse tipo de paralaxe é uma paralaxe chamada de paralaxe trigonométrica. E ela parte do seguinte princípio. Ora, eu estou, por exemplo, em janeiro, à noite, observando as estrelas. Vou lá e tiro fotografia dessas estrelas exatamente aqui em janeiro. E eu vejo elas desse jeito. E exatamente o fundo que eu estou vendo aqui, né? Eu miro para uma estrela, aqui, uma estrela observada, e vejo o que acontece aqui. É como se essa estrela fosse o meu dedo. E o que acontece lá por trás, lá, é essa primeira foto que eu vou tirar aqui no dia 1º de janeiro. Ora, se a paralaxe segue desse princípio, né, de você fechar um olho e ver como é que o fundo se comporta, né, e seria uma coisa igual a tirar uma foto novamente dessa estrela 6 meses depois. 6 meses depois, a estrela ela vai estar em outra, ela vai estar em outra posição. O fundo dela vai ter mudado. Então, você vai perceber que como o fundo dessa estrela ela mudou, então você tem como ver qual foi o desvio angular. E é exatamente esse ângulozinho aqui que nós queremos saber, porque essa distância aqui nós sabemos quanto é que é. Isso é uma unidade astronômica. São 150 milhões de quilômetros. E para calcular essa distância aqui, eu uso uma coisa muito simples,
calcula uma tangente. Aqui tem um exemplo aqui, observacional, onde nós vemos aqui, próximo a Centauro, uma medida em janeiro e outra medida em julho. Aqui existe uma larga, cada quadradinho desse aqui é um décimo de segundo de arco, ou seja, 0,1 segundo de arco. E nós vemos a mudança aqui de próxima Centauro, tá? Próxima Centauro é a estrela. E você vê o fundo aqui como está mudando. Tá? O fundo vai mudando, o fundo muda, e a partir dessa mudança do fundo, você sabe o tanto que ela andou. Tá? Então, por exemplo, você tem a estrela, a próxima Centauro. Você tem a próxima. Aqui tem várias estrelas, né? Estrela A, B, C, D, E. E você vê como é que o fundo vai mudando. Então, ela vai, o deslocamento angular de cada uma das estrelas. Aí você vai ver o tanto que andou, e essa diferençazinha para cá é a paralaxe. Então, você pega a paralaxe a partir disso, o tanto que foi desviado angularmente. Algumas estrelas desviam menos do que outra, mas o objetivo é ver exatamente o que aconteceu com o próximo Centauro. Então, aqui tem um exemplo muito básico, né? Onde nós podemos ver o seguinte, ó. Aqui é a estrela, aqui é o fundo de estrelas distantes, e aqui como é que essa estrela ela vai mudando de posição da primeira observação até a observação depois de 6 meses. Eu vou chamar essa distância aqui de D, o ângulo aqui é P, e essa aqui é a distância Dzinho. Tá? Dzinho, e no caso, Dzão é uma unidade astronômica, e Dzinho é o que eu quero. Então, veja só, está aqui o triângulo, aqui a paralaxe, aqui a distância D, desenha a distância Dzão que nós temos. Calcula a tangente de P, que é o cateto oposto pelo cateto adjacente, Dzão sobre Dzinho, isola o Dzinho, fica D sobre tangente de P. Como esse ângulo é muito, muito pequeno, pessoal, nós podemos aproximar esse ângulo de pela primeira aproximação da tangente. E a primeira aproximação da tangente de P é P. E aqui está medido em radianos. Tá? Ora, quando eu passo isso aqui para cá, né? Para cá vai ficar que P radianos é igual ao raio da órbita da Terra, que é Dzão, dividido por D. Um raio da órbita da Terra é um unidade astronômica. E esse P está medido em radianos. E eu não quero em radianos. Eu quero arrumar um jeito de transformar isso aí em segundo de arco. Então, para expressar esse ângulo em segundo de arco, nós vamos fazer um radiano é 206,625 segundos de arco. Então, a paralaxe nada mais é do que eu substituir esse valor aqui, esse valorzinho aqui, pelo valor de um radiano, e multiplicar por uma unidade astronômica dividido por D. Ora, o D, ele vai ser uma unidade astronômica vezes essa coisa aqui, dividido por P, já em segundo de arco. Ora, mas quem é essa distância? Que nós até já calculamos, né, ó? Olha aqui, ó. Um parsec é 206 mil vezes a distância Terra-Sol. E aqui nós temos, ó, 206 mil vezes a distância Terra-Sol. Ora, isso aqui é um parsec. Isso aqui é um parsec. Então, a distância agora do objeto ficou muito mais fácil. A distância em parsec é igual a 1 sobre P em segundo de arco. Matou. Se nós calcularmos o P, calculamos a distância. Não tem outra coisa que você precisa se preocupar. Tá? Tem outra coisa, porque isso aqui já está em parsec. E você nota que esse P, sim, quanto mais distante a estrela tiver, menor é o P, e como é inversamente proporcional, maior é a distância. Então, vou fazer um exercíciozinho rápido.
Sabendo que Alfa do Centauro encontra-se a 4,3 anos-luz do Sol, verifique qual o valor da paralaxe em segundo de arco. Então, olha só, 3,3 anos-luz, tá, é igual a 1 parsec. É 3,26, né? Não dá 3,3. Fazendo uma regra de 3, né, nós encontramos que 4,3 anos-luz equivale a 1,3 parsecs. Ora, se a distância é igual ao inverso da paralaxe, então a paralaxe medida em arco de segundo é o inverso da distância. Se a distância é de 1,3 parsec, olha quanto é que é a paralaxe de Alfa do Centauro. 0,767 segundos de arco. Isso é muito legal. Medimos a paralaxe. Agora, obviamente, nós vamos fazer algo muito melhor. Muito mais interessante. Né? Aqui tem outros exemplos, mostrando aqui de Alfa Centauro, do centro da Via Láctea. Aqui tem outras coisas que nós podemos aqui verificar. Então, vocês podem depois dar uma olhadinha nos slides e ver o seguinte, ó. Aqui próximo a Centauro, olha Sirius. Sirius está muito próximo da gente. Olha quanto é que é o P, 0,38. Olha a distância. Olha Alfa Cruz. Welton, começou 9 horas. Teve um atropelo aí, né? Mas a gente vai remediar isso, viu, depois. Alfa Cruz é 0,01. Segundos de ar, e está 100 parsecs. Beta Cruz está 0,0029, então dá 365. Está gravado, exatamente. Vai ficar disponível para vocês depois. Welton, foi enviado o link errado, esse link tinha desativado. Tá? Não, tranquilo, Francisco. Welton, tranquilo, cara. Sem problema. A missão Impactos foi a primeira missão para catalogar isso. A missão Impactos vem aqui do anônimo, que é High Precision Parallax Calling Satellite, ou seja, o satélite que coleta parallax de alta precisão, observou mais de 100 mil estrelas. A paralaxe, o limite de paralaxe de Impactos é em torno de 400 parsecs. O equivalente a 2,5 miliarcos de segundo, ou seja, 0,0025. Então, ele só vai até mais ou menos 400 parsecs de distância. Tá? Tá aqui o instrumento. Tá aqui a órbita que ele faz em torno da Terra. Mas e para distâncias maiores? Afinal de contas, 400 parsecs é muito pequeno. É pouco mais de 1.000 e poucos anos-luz. A minha estrela aqui, a estrela que nós descobrimos, lá, que tem planeta, está muito mais distante do que esse de 400 parsecs. Então, e para distâncias maiores? Foi lançado o satélite Gaia, também um satélite da ESA, e observou, pessoal, 1 bilhão de estrelas. Nós temos a paralaxe aí para uma quantidade enorme. E a paralaxe medida pelo satélite Gaia tem um limite, olha só, um limite de 20 micro arco de segundo. Micro arco de segundo para uma magnitude 15 e de 200 micro arco de segundo para 20 magnitudes. Meu amigo, é uma precisão que não é brincadeira. Ora, o anterior é 0,0025. Esse agora é 10 a menos 6. Ou seja, 0,000002. 10, 2 vezes 10 a menos 6.
arco de segundo. E essa é a órbita que o Gaia faz em torno da Terra. Tá? E observa, mapeia a galáxia inteira. Tá? Para além da paralaxe trigonométrica. Então, nós podemos determinar a distância também a partir da luminosidade do espectro. Tá? Porque nós sabemos a luminosidade do espectro, podemos também medir de forma indireta a paralaxe. Comparando, né, fazendo uma comparação entre o brilho e o tipo de estrela que nós estamos classificando. Tá? E isso a gente consegue obter a magnitude absoluta, que é uma propriedade intrínseca, ela imita a luminosidade. Então, se nós utilizarmos o módulo de distância, nós podemos calcular a magnitude absoluta. Então, a paralaxe espectroscópica, diferentemente da paralaxe trigonométrica, ela não tem o objetivo de fazer o que nós fizemos anteriormente, uma triangulação para poder medir distância. Tá? Nós estamos, na verdade, utilizando o quê? Nós estamos utilizando um método que é através do espectro. Então, como fazemos isso? Utilizando uma calibração via diagrama HR. O que é o diagrama HR? Nós sabemos ainda, vamos já discutir isso. Tá? Então, de acordo com o tipo espectral, calcular a distância, localizar a estrela no diagrama HR. Então, isso é um fator essencial para fazer a paralaxe espectroscópica. Mas isso quer dizer uma coisa, temos que saber o que é um espectro. Então, quando nós utilizamos isso, nós, literalmente, temos que fazer um apoio dentro daquilo que nós chamamos como sendo a tabela periódica do astrofísico, que é o diagrama HR. Tá? O diagrama HR é o ponto principal. Se você for mexer nas coisas de um astrofísico, uma bolsa, um livro, você vai encontrar sempre perto dele um diagrama HR. E o diagrama HR é um outro método utilizado para se estudar as propriedades intrínsecas da estrela. E isso começa lá no começo do século passado. Então, o Erna Hertzsprung, um astrônomo dinamarquês, e o Henry Norris Russell, que era um astrônomo norte-americano, concomitantemente, resolveram fazer a seguinte coisa. Ora, nessa época, nós já tínhamos muita gente medindo espectro. Espectro de estrela já começou isso desde, sabe, quando 1800, com os primeiros trabalhos de William Herschel. Esses caras tinham um monte de coisa. Então, eles tinham luminosidade, eles tinham classe espectral, eles tinham os dados fotométricos. E aí, os caras pensaram o seguinte. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar, de um lado, uma propriedade intrínseca da estrela e vamos colocar outra propriedade intrínseca da estrela que esteja baseado basicamente à temperatura. Temperatura e magnitude. Então, esse casamento entre você fazer uma associação entre magnitude e temperatura, quando eu digo temperatura aqui, pessoal, não necessariamente é a temperatura da estrela. E lembrando que essa temperatura não é a temperatura do centro da estrela, é a temperatura efetiva, superficial, é a temperatura da fotosfera da estrela, da esfera visível. Nunca um astrônomo, um astrofísico, vai ficar falando de temperatura das estrelas, a temperatura da estrela é tanto. Ele sempre fala, no lugar disso, de classe espectral, que é algo que talvez nós vamos só ver na aula que vem, na semana que vem. Tá? Então, esse foi o caminho adotado por esses dois astrônomos e o H de Hertzsprung e o R de Russell combinam para formar o que nós chamamos hoje de diagrama HR. Então, o diagrama HR
é esse ponto de partida na qual nós vamos estudar a paralaxe espectroscópica. Então, determinar a temperatura pelo espectro, não necessariamente a temperatura em si, tá? Nós podemos calcular índice de cor, como eu já falei para vocês, a partir do índice de cor, nós podemos calcular a temperatura fotométrica da estrela, nós podemos fazer a classificação espectral, que também é a mesma coisa que temperatura, e fazer uma relação dela com uma propriedade, outra propriedade intrínseca, como a magnitude absoluta, como a luminosidade, e dependendo do tipo de estrela, se, por exemplo, é uma estrela de campo ou uma estrela de aglomerado, nós podemos, inclusive, utilizar a própria magnitude aparente. Por exemplo, estrelas de campo são estrelas que estão espalhadas pela galáxia. Elas têm diferentes distâncias entre nós. Mas estrelas de aglomerado, que são formadas um pequeno cubículozinho, pequeno cardume, né, de estrelas, então, praticamente todas as estrelas que estão dentro desse pacotinho de estrelas, que são chamadas de aglomerados, praticamente eles estão à mesma distância da gente. Se estão à mesma distância, então nós podemos calcular apenas a magnitude aparente delas. Não precisa calcular a magnitude absoluta. Então, o gráfico de diagrama HR ele pode ser condensado em luminosidade sobre temperatura, classe espectral, índice de cor. Ou então pode ser magnitude absoluta, contra isso que eu acabei de falar. Ou pode ser também magnitude aparente, se for aglomerados, contra índice de cor, temperatura e classe espectral. Então nós sabemos como é que a gente faz isso, né? Como a gente consegue medir isso através do fluxo, porque o fluxo está ligado com a luminosidade, e todo aquele espaço que nós vimos é possível, porque nós temos agora a possibilidade de medir a luminosidade via a magnitude holométrica. Então, isso é muito interessante. Veja só, nós temos aqui essas configurações que eu falei. Ó. Você pode ter magnitude visual com tipo espectral. Magnitude visual contra índice de cor B menos V. Luminosidade contra a temperatura. Então, existem várias configurações para falar da mesma coisa. Nota que o gráfico aí são as mesmas estrelas. E praticamente não mudou nada. Não mudou nada. Mas o que Hertzsprung e Russell viram é que tem uma coisa muito interessante aí, pessoal. É que parece aqui, ó, uma concentração de estrelas aqui numa linha, outra mais para cá, certo? Uma mais por aqui e também vai ter outra também por aqui. Então, isso chama a atenção, porque se existem regiões nesse diagrama que são mais populosos, deve existir alguma regra para eles se acumularem nessa região. E isso é o papel central do estudo que nós vamos fazer sobre estrutura estelar e evolução. Diagrama HR condensa tudo isso. Ele nos dá ideia sobre a estrutura, ele nos dá ideia sobre a evolução. Ele diz, por exemplo, se a estrela está em qual estágio evolutivo, se já é gigante, se já é anã branca. Da mesma forma também, eu sei se a estrutura interna dela mudou ou não. Se, por exemplo, o raio da estrela aumentou, se o raio diminuiu, dependendo de um fator super importante, que é a queima de hidrogênio no núcleo. E isso é um assunto muito importante que nós vamos ver na aula que vem. Então, a classificação espectral, ela nos dá uma ideia sobre a temperatura das estrelas. E as estrelas, elas têm a temperatura muito baseada com a cor. Então, cores, na verdade, que são vistas das estrelas, vão dar ideia sobre a sua temperatura. Então, por isso que o índice de cor, B-V, U menos B, ele nos dá uma ideia muito clara sobre o que é a cor da estrela e, consequentemente, sua temperatura. Então, esse é um ponto muito importante que a gente vai fazer isso na próxima aula e
nós começaremos a aula que vem falando sobre espectroscopia de estrelas, onde nós teremos a possibilidade de estudar como é a química da estrela e como essa química muda de acordo com a classificação espectral da estrela, ou seja, de acordo com a temperatura. Por que aparecem, por exemplo, determinados elementos químicos em uma estrela e por que não aparecem em outros? Nós vamos estudar uma coisa que foi feita no início do século passado, que é aquilo que nós começamos a aula, que é criar um censo e classificar as estrelas, colocar ela em caixinhas, e essas caixinhas elas são criadas a partir de uma classificação que vai do espectro mais simples para o espectro mais complexo. Isso vai nos dar uma ideia de como é a classificação espectral, mas existe nesse meio caminho algumas coisas que ocorreram, tá? E que mudaram o cenário da astronomia, mudaram o cenário da astrofísica observacional para sempre e possibilitou aí a abertura de um campo vasto, até hoje, onde conseguimos fazer espectroscopia de planeta e calcular, por exemplo, medir a abundância química de atmosfera de planetas muito distantes do nosso sistema solar. Então, nós iremos nos rever na próxima aula. Faltam poucos slides, nós terminaremos isso lá e começaremos condições físicas no interior estelar. É um assunto muito legal e espero que todo mundo compareça na semana que vem. Vou deixar vocês, temos aí 10 minutinhos. Sim, Jennifer, essa informação, só quem pode passar é o professor Jeová, tá? Se eu souber da informação, eu posso passar para vocês depois, quando for enviar o material. Mas é com ele, tá ok? Muito obrigado pelas palavras carinhosas aí de vocês. Espero rever vocês. Quem tiver alguma pergunta, pode ligar o microfone e falar. Será um prazer enorme. Sim, a avaliação final, né? Eu estou preparando a avaliação para que vocês, lá no dia 8, né? Façam a avaliação. Então, se você... Muito obrigado, Ana, muito obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Espero que vocês recebendo aí a aula. Muito obrigado, Renato. Obrigado a todos vocês. Agradeço a vocês, tá? Espero que tenha ajudado de alguma forma hoje, né, a fazer a ciência brilhar no nosso sábado. E certamente a presença de vocês ilumina ainda mais isso. Então, eu vou parar aqui a gravação. Quem tiver alguma pergunta, pode se pronunciar. Vou enviar o link, tá? Ah, vamos sim, viu? Vamos arrebentar aí na UBA. Obrigado, pessoal. Eu vou parar a gravação.